Foi? Acho que entrou. Então, você compartilha lá. Deixa eu ver aqui. Ah, tá sim agora. Tá? Agora voltou. Eu acho que tava fora do ar. Aí. Eu queria compartilhar. Ó, a Karen tá entrando. Oi, Oi, Ká. boa noite. Onde você está compartilhando? Já tá. Na minha página, no meu. Já tá? Deixa eu achar. Não tô achando a live aqui. Aqui. Achei. Elisângela Heller, boa noite. Boa noite. Erenildes. Erenildes, boa noite. Vamos começar. Depois você compartilha para mim, filha. Tá? Depois você me dá o meu telefone. Então, hoje a gente está aqui num ângulo diferente. Acho que tem mais espaço aqui para a gente. Então, vamos começar a nossa live. Nós vamos fazer hoje a Monique. Eu sou Luciana Amaral, do Ateliê Gatos e Fuxicos, para quem não me conhece. E quem não me segue ainda, curte a página, né, Gatos e Fuxicos, que a gente sempre tá fazendo live. E hoje nós vamos fazer essa menininha aqui, da carinha torta, boquinha torta e a carinha tortinha também, que é o jeito da gente colocar ela. Na hora de costurar, a gente costura ela meio viradinha, para dar esse arzinho de torto, né? E então vamos começar, porque ela é um tem bastante coisinha para fazer nela. Eu deixei um pouco adiantado, mas tem umas coisas para explicar, né? Então, aqui tá o coco. Pode falar um pouquinho mais alto também. A bonequinha Monique, o projeto dela está na lojinha para vender. E quem comprou o projeto, né, já faz um tempinho que a gente começou a vender. Então, eu vou explicar para quem está começando tudo e às vezes não consegue fazer sozinho. E aqui, a bonequinha Monique, ela vai um pouco de areia para ela ficar assim, ó. Tá vendo? Onde você colocar ela, ela vai ficar, porque ela é pesadinha, o bumbumzinho dela, ó. Ela fica penduradinha assim, ó. Tá? Ela fica meio, ó, quadradinha, um pouquinho só de areia já dá o. Ela já consegue ficar paradinha. Ela tem um gatinho também, né? E o corpinho dela é assim, não peguei o molde, tá atrás de você, filho. Você pode pegar pra mãe? O molde dela vai estar lá assim, ó. Então a gente risca, em sentido a auréola, né, que é o sentido do fio, onde o fio vai esticar para cima, né, não dos lados. E eu vou costurar, vou deixar a abertura aqui na lateral e costurar ele todo para fazer a caixinha de leite. Essa daqui eu tinha costurado, daí eu lembrei que tem pessoas que não sabem do que é a caixinha de leite, né, gente? Então a gente costura ele todo e deixa a abertura para poder encher. E daí a gente vai puxar aqui, ó. Dá um puxãozinho aqui. É mais ou menos uns 3 centímetros, ó. Dá 3 centímetros. Eu costumo ir no olhômetro mesmo, que a gente
é acostumado, ó, deu certinho onde eu tinha riscado. Daí, 3 centímetros, ou você mede aqui na máquina, 3 centímetros, ou você risca, tá? Mede os 3 centímetros e faz uma risquinha lá. E costura essa abinha de um lado e do outro, 3 centímetros também, tá? Estão chegando. Tem bastante gente já. Tem bastante gente, olha! Valdemira, Olinda. Olha! Ah, e outra. Eliane Santos, Lenice Oliveira. A gente quer fazer sorteio hoje de novo. Nos outros teve sorteio, vamos ver. Se tiver bastante gente com a gente aí, se vocês compartilharem, né? A gente vai fazer sorteio. Aqui, ó. Eu fiz a caixinha de leite, tá vendo? Ele fica quadradinho. A gente desvira. A Cici. Oi, Cici. A Cici tava ontem, hoje de novo, Cici. Obrigada, amiga. As meninas, tudo... Um monte de gente, aposta que vieram. Elas falaram que viriam hoje, que tava ontem. Não enjoaram da minha cara, não, né? Que nós fizemos a pera ontem, que é essa daqui... Eu ainda não alinhavei a minha. Eu deixei a minha lá com a Clau. Eu dei a minha pra Clau. E eu peguei essa pra eu poder arrumar depois. Ó, essa aqui nós fizemos na live. Na página da Casinha de Bonecas, é, né? Na página da Casinha de Bonecas. Eu e o Laércio. Eu e o Lala com você. Glória Ventura. Aida Dourado. Bora compartilhar, gente. Daí a gente pega um saquinho, coloca aqui. Mãe Adriana Gonçalves está perguntando se o kit vem costurado. Tudo costurado, Adriana, eu vou mostrar. E o tecido dela é importado. Aqui. Deise, o projeto já está disponível na lojinha, tá? Deixei o link aí para vocês da lojinha gatosefuxicos.com.br e lá tem vários projetos, tem da Monique e de várias outras, projetos digitais e também tem kit, entrem lá depois para ver. Outra coisa. Deixa a menina cabeluda aí, eu tô procurando o meu cone para eu encher, olha aqui, que eu sempre utilizo... É, quem não tem funil, isso daqui é um funil legal, tá? Eu já vi que tem um monte de gente usando. Gostaram da ideia, né, gente? Isso daqui surgiu de uma necessidade. Como eu faço muito peso de porta, e tava difícil de achar areia, que era aquelas areinhas que compro no Xing Ling, ela é melhor para passar, né? E a areia que eu tinha era de gato. E não passava no meu funil, daí eu vi o cone de linha e deu certinho. E eu gostei, porque o buraco aqui é grande, embaixo, e aqui, ó, dá certinho pra gente usar. Mas a Glória Ventura tá perguntando se você pegou a receita do creme de café. Peguei, ô Glória, eu peguei sim, só que ainda não fiz. Eu tô doida pra fazer. E como que toma, Glória? É com leite? É tipo cappuccino? Fala aí pra gente. Ela deu uma receita no Facebook que ficou tão lindo que parecia que tava uma delícia o creme dela, cara. É? É tipo cappuccino, não é? Ah, é aquele que é tipo um café cremoso. Não é? É. Eu já vi essa receita como se café você cremoso. Ver que o coisa nome. Mais linda que é o creme. Eu fiquei doida de vontade de. Só de ver já é lindo, né? Ó, aqui eu peguei 300 gramas que eu medi na minha balancinha. Você pode pôr 250 que ele vai ficar mais aqui, ó. Eu acho que eu pus até muito, viu? Não precisava tudo isso aqui, não. Deixa eu tirar um pouco. E depende onde que você vai pôr ela.
E como ela não é um pezinho de porta, ela é, mais, ela é só para ficar sentadinha, 250 gramas dá, tá? Mas também não precisa ficar medindo, olha, uns 3 dedos aqui de areia, tá? Eu amarro aqui e não amarro muito apertado não, ó. Eu amarro e enfio lá para dentro. E agora a gente enche com o plumante, tá? Enche tudo bem durinho. Eu já enchi um, porque isso daqui eu acho que vocês já estão acostumados a fazer, né? Mesmo que quem tá começando. Que daí ficou assim, ó. Bem durinho, deixei durinho, ó. Bem durinho. Já fechei o buraquinho aqui. E agora eu vou mostrar o kit, como que ele vai. O kit vai assim. Vai o cabelo, que essa lã é aquela lã natural, né? Vai a medida que é o certo para a cabeça dela. A cabeça da Monique pintada, tá? Ela é uma cabeça que atrás ela é feita com gomo, ó. Então, ela fica um cabeção, né? Ela tem uma cabeça grande. Ela é maior que a Celinha, a bonequinha que nós fizemos na live passada. Eu tinha medido ela, já esqueci a medida. Eu vou medir o tamanho que ela fica. Depois você pega uma... Não era 35 que você falou? Ou é mais? 38, ela sentada. Eu vou pegar ali a fita. Olha, a medida da cabeça dela dá... quase 11 centímetros. Tá. A cabeça é grande para dar esse efeito. E ela fica gorda, ó. Uma cabeçona gordinha. Meninas. Não, 48. Meninas, eu deixei o link da lojinha e valores, tudo fixado aí no comentário, tá? Dá 48, tá? Oi, Mel, tudo bem? Daí vai com o gatinho, só que o gatinho eu mando ele costurado, eu não vou mandar ele cheio não, tá? Se não pesa muito na caixinha, daí fica muito pesado. Daí vai as rendinhas que ela vai usar, os botõezinhos do sapatinho, os lacinhos da calça, que é aqui. Essa parte de cima da saia. O saiote costurado com bordado inglês, tá? A calçola costurada, tá? E o vestidinho costurado, ó. Tá bom? Então, vocês só vão montar a Monique. Estão perguntando da lã. Você falou da lã? Essa lã é a lã natural, cara. Só tem lá no sul essa lã, né, gente? Ela... é a lã de carneiro, né? Que eles falam que é natural. Tingida. E a roupinha, o corpinho dela é duplo, né? Tem bastante gente que tava na live ontem, hein? Viram a pera? A pera que o Lala se não... Lala, tá aí? Se o Lala não fizesse aquela pera, gente do céu. Ó, e a cabeça, ela é assim. Nós vamos costurar uma. Pra vocês verem. Ela tem o gominho. A gente vai riscar. Ó, risca aqui, risca aqui, e aqui, é uma só, né? O kit não vem o molde? Vai. O kit também vai com o projeto, não é digital, vai junto com o kit. Eu mando junto. Já vai junto. A gente imprime aqui e vai junto, tá? Essa é a cabeça. A cabeça dela... eu fiz virada para em sentido a auréola, tá bom? Chegou, né, Robinho? Era ele que tava fazendo barulho ali. É. Daqui a pouco ele sobe na mesa. Oi,
Fabiane Panazzolo, Liette Gouveia, falou que adorou a pera. Boa noite. A Mel Freitas falando da coxinha do Lalá. Ah, ô Mel, mas virou pera, Mel, depois, não virou? Ah, coxinha, porque a pera ficou Gente, parecendo coxinha. Gente, depois eu tava assistindo a live e eu vi o Lá socando o plumante, vocês viram? Tinha visto, eu tava do lado dele, eu não tinha percebido, por isso que deu uma esgarçadinha no tecido. A hora que eu fui costurar, eu percebi que o tecido tava esgarçado, era porque ele tava socando. Ei, o Laia e as suas atrapalhadas, né? Mas vocês viram como que ele tava focado ontem, que bonitinho. Tava, nossa, e depois da live, ele bordou todinha a pera dele, inventou uns pontos lá, e ele ficou de tirar foto pra mostrar pra vocês. E lá. Eu rachei de rir depois do lá, enchendo a pera dele. Ó, o gomo de trás da cabeça, essa parte da frente, né? A parte da frente. Ó, o Jorge tá aí. Oi, amigo! Que bom que você veio! Que bom que você tá aqui. Ó, daí a gente vai deixar a aberturinha aqui no meio, tá? Aqui no meio eu dou retrocesso, paro, deixo o buraquinho pra encher e vem aqui, ó. Tá? E tá vendo? Ó, ficou assim. Daí a gente vai juntar aqui e costurar. E daí não tem segredo, né, gente? E depois a gente vai costurar toda a volta aqui pra poder encher ela. E encher bem durinha, tá? Daí ela vai ficar assim. Que eu já deixei umas aqui, ó. E eu tampo o buraquinho aqui atrás, tá? Vocês têm dúvida como faz essa cabeça? Vocês querem que eu encho, que eu explique melhor? Ou pode passar? Até agora eu não vi nenhuma dúvida aqui, não. Então cadê os gatinhos? Olha, teve um que acabou de entrar aqui fazendo maior barulhão, até assustei. O Robinho. A Heloísa que perguntou. Não, Heloísa. Ele entrou aqui fazendo maior barulhão. Ó, o resto do corpinho, eu nem mostrei. Porque o pezinho é aquele processo que a gente tem que pintar, tá? Lá no molde tem a marcação. Tá aqui, ó, no pezinho. O molde tá assim, ó. Ó o pezinho, tá? Encher até aqui. Tem esse desenho que vocês vão fazer no pezinho, que vai ficar assim, né? Pintar de preto, onde você marcou, que é igual o processo das outras duas bonequinhas que nós fizemos. Por isso que eu já deixei adiantado, tá? Ah, meninas, e quem não conhece ainda o canal do YouTube, entrem lá, porque as lives a gente sempre põe lá. É. Tem alguns tutoriais, alguns vídeos exclusivos lá que minha mãe faz também. É. Ó, daí eu costurei uma aqui já e vou costurar outra pra vocês verem. Eu gosto de uma perninha viradinha pra outra, assim, pra dentro. Já me falaram que não gosta. Então, vocês põem, se não gosta, pega essa costura, vira ela pra cima e deixa o pé assim, ó, tá? Você coloca do jeito que você quiser. Ó, se você colocar assim, ó lá como que o pezinho vai ficar. O pezinho vai ficar viradinho pra cima, tá? Assim, ó. O jeito que eu coloco é assim e ele fica um dentro virado pro outro, tá? O Laércio chegou. Oi, Lá! Estavam falando da sua coxinha, Laércio. Tava falando da tua pera. Eu falei que a tua pera ficou linda que você bordou, Lá. Depois você mostra.
Bordou tudinho a pera ontem mesmo. Uma pessoa prendada, tava feliz. Ficou linda. A Cacá tá aí? Tá. Tá. Nossa assistente das lives. Nossa amiguinha querida. Tá sempre aqui. Ela foi a primeira a entrar. Oh! Sônia Santos perguntou que dia que, e horas que são as lives. Não tem um dia fixo, Sônia. É quando dá na telha. A gente fica procurando, Sônia, um horário que não tem live, que agora tem tanta live. Então, às vezes, a semana passada mesmo eu não achei brecha, não. Mas eu queria fixar um horário assim. Vamos ver se a gente conseguir, né? A gente só não consegue fazer durante o dia que a Camila trabalha. Então, a gente não consegue fazer de dia. E as duas filhas minhas trabalham, né? A Elô também. Então, a gente não consegue fazer durante o dia. Aqui, perninhas prontas. Agora, a gente já vai colocar... É tricoline esse tecido do corpinho? O do corpinho é de algodão, pele, 4, tá? Algodão, pele, 4 do Fernando Manui. O caldeira tem um parecido também, só que eu não sei o nome. Que é um pele morena, né? Ele não... O do Fernando Manui... O 4 é o morena, que é essa daqui. Que a gente faz boneca primitiva também, faz bastante. Eu gosto dessa daqui, que até por fazer bonequinha normal eu gosto, que ela fica moreninha, né? E a partir do 5 já são as peles negras. É o número 3? Esse aqui é o 4. 4. Pele 4, tá? Daí o bracinho, ó, tá aqui. A gente vai achar aqui, ó, onde tá um pouquinho gordinho do ombro, né? Então, vou colocar aqui e vou costurar. Ana Dalva perguntou se é plumante no corpinho. É sim, Ana Dalva. Boa noite, Camila Ferreira. Tecidos Jane. Boa noite, Tecidos Jane. Luciana Fátima. Bom, hoje nós vamos sortear, hein? Pra quem ficar até o final da live, tá? Vamos ver quem vai ganhar. É, gente, tem que ficar até o final. Se sair depois ganhar, daí... Daí não ganhou. Daí não ganha. Só vai ficar... Daí vai pra próxima. Da outra live, né? Que é injusto com quem tá participando aqui, né? A Nilda Zerbeto recebeu o kit dela hoje. Ela disse que amou. Ô, louco, Nilda, já chegou aí? Que bom. A Nilda comprou um kit da boneca Monique. Né, Nilda? Já chegou. Elis Regina Ribas chegou. Fala boa noite. Tatiane Teles. Laine Carvalho. Boa noite. Sejam bem-vindas, meninas. Soraya Piv. Acho que é assim, né? Piv. Ai, que bonitinha a foto dela, ela beijando um passarinho. Ah, é? Será que é a calopsita? O que é, Soraya? É um papagaio? Não dá pra ver direito. Kátia... ai, eu sempre... O nome dela. Como que é mesmo? Davis. É. Ai, Kátia, eu fico querendo, não eu fico querendo falar, sei lá como que eu falo. Oi, Kátia. E que esse sobrenome chique, nossa, é Amaral, Pereira, Silva, Cibele Magalhães. É, Cibele. Aí a Adriana falou que eu filmo muito bem e que eu tenho uma voz boa. Nossa! Agora a Camila vai ficar exibida, hein?
Ó, daí eu já passei pra cá pra não cortar a linha, tá? Oh, meu Deus do céu! Oh, tava Robson. Demorando. Pelo menos não foi na parte de pintar. Ele sai, ele vai pra lá. Ai, Robby. Gente, quem tá aqui pela primeira vez, não estranhe não. Aqui sempre tem um gato atrevido, viu? A Cici falou assim que tinha que colocar aqui, só ganha quem compartilhar. Isso, eu coloquei lá. Que depois a gente vai ver os quem compartilhou, tá? Eu vi na live da Claudete que ela fez assim e eu gostei da ideia. Porque daí a gente prestigia também as meninas que nos ajudam também, né? Que quem tá compartilhando ajuda bastante. Maria Elizabeth Salvadori, chuva de coração. Ai, Bete, a Bete daqui de pertinho de tu, chuva de coração. Ó, a Silvia Stepping falou que comprou os três projetos. Lá do México. É? Uhum. Aí, quem que tava... Agora, todo mundo falando do Robinho, ó. O pulo do gato, a Jacira Costa falou. Vocês viram? Aqui, o pulo do gato é gato de verdade mesmo, gente. A Ellen Basquinhana. Oi, amiga. Falou, mandou um beijo. Oi, Ellen. A Ellen vai lá no coração de pano, eu não sei, que dia que é mesmo, Ellen? Eu compartilhei lá, mas eu sou uma pessoa que esqueço de data, tem que ficar lembrando. Fala aí pra nós, que dia que você vai lá no coração de pano, na feira que vai ter online? Fala aí, pras meninas lembrarem também. Isso, meninas, é bem lembrado, compartilhar em modo público, tá? Até porque depois, se o seu perfil é privado, a gente não consegue conferir. Ah, verdade. Então, compartilha no modo público pra gente conferir depois, né? Na hora de fazer o sorteio, pra não ter erro. Ai, já costurei. O corpo... Pedro Aguiar, meu kit chegou e tô montando já. Olha, Pedro! Nossa, gente! Olha, eu nem mandei o rastreio pra vocês. Ainda bem que não demorou, né? Que bom. Que bom que chegou. Gente, olha que cor linda que é esse tecido. A boneca fica bem moreninha. Ó, e já fica em pé. Tá vendo? É mesmo, tô falando que a cor da boneca tá combinando com sua blusa. Ai, eu nem tinha reparado. Daí, o gatinho... Eu costurei ele. A Ângela Pedro falou que tá amando meus vídeos no Instagram. Olha! Manda um beijo pra sua mãe. Um beijo. Um beijo, Ângela. Ó, olha o gatinho. A gente deixa um buraquinho aqui embaixo. A gente costura a volta toda, deixa o buraquinho pra encher. Costura todo e enche. Depois eu vou... fazer a carinha dele aqui. A Ellen falou que é sábado, 1h. Sábado? Sábado agora já? Nossa! Que bom, nós vamos assistir, né? A Garapornis. Nossa, você conhece passarinho, mãe? Não. A Garapornis. De onde que é? Da Soraya. Não, Soraya, mas é tipo calopsita? É? Não sei, eu vi aqui na foto, achei tão bonitinho. Mas a gente não pode nem sonhar em ter passarinho. Não. Aqui tem uns gatinhos caçadores. Não pode nem... Não... Ah, tem pensar. Passarinho aqui, claro que tem. Tem no, nas árvores. Nas árvores. Que a gente mora no quintal grande. Então tem bastante árvores. Daí volta e meia eles pegam um passarinho. Daí a gente toma, só que eles não matam. Difícil matar. E eles pegam um passarinho, levam vivo, dá de presente pra Camila. Camila já recebeu um monte de presente. É.
de passarinho. É. Daí a gente toma deles e solta. Já salvamos um monte de gatinho. De passarinho. De passarinhos. Ó, o vestidinho, o peitinho... Tá pegando bem aqui, filho? Onde uhum. está? Tá? Ó, o peitinho... Só ele... essa aqui pode tirar um pouquinho? Ah, pode. Deixa eu... Nem precisa ficar aqui. O peitinho, ele tá lá no molde assim, ó. Né? Você vai riscar o peitinho todo. A gente vai costurar aqui, ó. Essa parte. Pra depois... A gente costura aqui, ó. Primeiro. E daí vai ficar assim... E depois a gente vai colocar a... Tá aqui. A manga. A manguinha dela. A Maria Salvador perguntou do que é essa estampa vermelha. É uma flor, não é? É... Gente, cashmere. Cashmere que chama. Ó. Cashmere. E esse também é um cashmere. Ah, calma aí, que não tava pegando. É, aquele outro ali, né? Esse aqui. Esse. Uhum. Esse. E o vermelho também. Não é da mesma coleção. Esse tecido aqui, o beijinho, é fuxicos e fricotes. O do vestido é importado, tá? O vestido todo dela é com tecido importado. Ó, gente, fazer um anúncio muito importante. Que o Laércio, do Lalá com Você, vai entrevistar a minha mãe. Quando? Não sei. Ele tá falando que é pra avisar. Olha o que ele tá inventando moda, né? Na página Lalá com Você. E aí? Agapornis. É maior que calopsita, estão falando. Ó, 227 pessoas, hein? Olha! Que bom! Aqui eu deixei muito espaço. Deixa eu cortar um pouco. Bora continuar compartilhando. Vamos isso chegar em 300. A meta 300. Se chegar em 300, a meta aumenta. Daí a gente... Ah, é. Deixa eu dar uns piquezinhos. Ah, obrigada. Viu, Núbia? Núbia Gomes. Tá chegando agora. Falou, como que eu não conheci vocês antes? Que legal. Que bom, Núbia. Obrigada, Heloísa. Falou que o som, imagem, você e sua filha estão tudo top. Olha, nós vamos ficar exibidas, hein, Heloísa? A gente gosta de elogio, fazer igual lá, né, Lá? Quem não gosta de elogio, né? Mas meninas e meninos, eu só tenho a agradecer. Até hoje... Só elogio. Se alguém tem crítica, ninguém vem falar não, ainda bem. Mas, se tiver também, a gente tem que estar preparado, né? Dependendo do que for, eu deleto. Não, e outra, se for dependendo também, daí se eu não tiver muito boa, eu também brigo. Né? Se vir brigar comigo... Ih, gente, isso aqui é a Ariana, tá? Ela parece plena, mas é a Ariana, tá bom? Só pra vocês saberem. Ariana é tudo gente boa, gente. Uhum. É, claro que é. Tudo gente boa, só não mexer, né? É. Aí, daí vai ficar assim, ó. Ah, vocês viram que eu coloquei? Porque aqui não vai aparecer esse tecidinho, né? Então, eu coloquei um outro tecido, eu não coloquei do mesmo. Uma que o importado é um pouquinho mais firme. Ó, o tecido importado, ele é mais grossinho do que o nosso nacional, né? É um tecido mais firme. Então, eu coloquei o mais fininho aqui atrás. E a manguinha tá lá. A tal da dobra do tecido, né? Dobra do tecido. Eu vou pegar o tecido dobradinho, riscar
E aqui eu já alinhavei, eu fui lá no ponto maior da máquina e costurei para deixar um alinhavo aqui, ó, para fazer caber ali naquela, nesse buraquinho aqui do tecido na cava. Ó, daí eu vou pegar nessa cavinha aqui onde vai a manga, pego o meio, eu deixei já uma partezinha aqui, pego o meio, coloco aqui a agulha e vou fazer caber aqui, ó, tá vendo? Mas eu tava falando lá dos elogios, muito obrigado, que tem de meninas que vem no meu particular, dão pitacos, assim, legais, sugestões, né? Obrigada, viu? E muito legal. E vocês também estão fazendo muito bem pra gente. Com essa quarentena, passar logo, né? Isso faz muito bem a gente ter essa amizade virtual que a gente construiu. Tá sendo muito bom. Porque eu mesmo, para eu ficar presa, nossa, no começo dessa quarentena eu tava ficando louquinha, louquinha. Agora que eu tô fazendo as lives, que eu tô trabalhando mais, que a gente tá trabalhando em casa e não tá precisando, não sai, né? Não tem jeito de sair. Eu tô suportando melhor ficar aqui presa. Porque não é fácil, né? Quem é acostumado, tem gente que gosta, né, gente? Tem gente que fala pra mim que adora ficar presa, não sair, mas eu não sou assim, não. Eu gosto de bater perna, de passear, de sair, de ver gente, né? E tá fazendo muito bem pra mim as lives. E tá com vocês, tá sendo muito bom. Aqui. Daí a outra, direito com direito, tudo de novo. A Mônica Slob tá perguntando se os olhinhos vão pintados no kit. Vão a cabecinha, Mônica. Eu mando a cabecinha pintada, do jeito que eu mostrei aquela cabecinha ali, tá? Vai sim. E o kit da Celinha, eu consegui fazer por R$99, porque a Celinha era uma boneca menorzinha, né? Ela dá trabalho também, mas assim, não é o tanto de trabalho como a Monique é um pouquinho maior. A cabeça da Monique dá um pouco mais de trabalho que a cabecinha da Celinha. Então, mas eu tentei fazer também um preço não muito alto, né? É, ela vai ficar 135, né, filha, que a gente pôs ali? Isso. São poucas unidades também, eu não consigo fazer muitos kits, que os kits quem faz sou eu, né? E sozinha, não tenho costureira, só eu mesmo. Então, a gente não consegue fazer muitos. Eu disponibilizei uns lá, pra quem quiser, né? Meninas, ó, aproveitando aqui pra mostrar a boneca pra vocês. E já já a gente mostra o kit de novo, tá? Que estão perguntando bastante do kit. Como muita gente entrou, já já a gente mostra o kit pra vocês. Mas essa é a bonequinha, a Monique. A bonequinha Monique. Sabe o que que é Monique, gente? Quando eu era criança, eu colocava o nome das minhas bonecas tudo de Monique. Eu não sei por que que eu gostava desse nome quando eu era criança. E daí eu quis colocar o nome dela de Monique. Quase que eu não nasço com o nome de Monique, então. Não, eu gostava de Camila também, por isso que eu coloquei o teu, né? É, quando eu tive a Camila, eu brincava de boneca com a Camila, né? Praticamente, né, cara? Aqui, daí a gente vai fechar um dos lados. Na verdade, os dois lados, porque ela vai ficar aberta aqui, ó. Eu vou fechar aqui. Tava confundindo com a outra boneca.
A Mayra Ferreira, Maíra, não sei, Mayra, Maíra, disse que ela recebeu o agulheiro, adorou. Ah, ela ganhou, que bom, né, Mayra? Que bom, e você tá aqui de novo, né? Que bom. Gostou do agulheiro? Oi, Ana Mancilha. Oi, Ana. Amiga. Ana, amiga de festival, né, Ana? Ó, a Rosângela Nassato falou que ela perdeu o medo de pintar o rostinho com você. Ela Olha! Fez várias cabecinhas e treinou bastante. Que bom, sério? Você não mostra pra mim, é Ana? Como que é o nome dela? Rosângela Nassato. Rosângela, mostra pra mim. No, colocar no grupo lá também, é, né? É, mostra pra gente. Como que é o nome do seu grupo, mãe? Ver. Eu amo ver, viu? Hein, como que é o nome do seu grupo? É Vitrine Gatos e Fuxicos. Esse aqui grupo, no Face. É, no Face. Vocês vão poder pôr o que vocês fazem, o que vocês fizerem. Não, não precisa ser nosso daqui da... O que vocês fizerem de arte. Quem pinta quadro. Todo mundo faz arte, né? As artes que vocês fazem. Mostra pra gente, que a gente quer ver. E eu quero ver sua cabecinha. Agora eu fiquei curiosa, que bom. Essa daqui, Rosângela, você vai ver. Agora a gente tem stencil. Ai, eu tô tão feliz, é gente. É mesmo, mas você não vai falar. Eu pintava minhas cabeças tudo à mão livre. Essa daqui mesmo foi à mão livre. É tão difícil pintar com a mão livre. Vocês vão ver o stencil. É um gabarito que eu fiz, pensando nas alunas. Com as formas fáceis dos olhos que a gente mais usa, tá? Vocês vão ver, vocês vão gostar. Porque eu pensei, eu me coloquei como aluna, como se eu estivesse aprendendo a pintar e fazer de tudo. Porque como eu faço de tudo um pouco, e tudo quanto é carinha de boneca, eu gosto desde o olho grande até o olhinho pequeno, eu gosto de todas as formas. Então, eu fiz um gabarito e eu amei. Vocês vão gostar também. Você vai mostrar depois? Então, o rostinho a gente mostra. A hora que a gente for pintar, vocês vão fazer um ver. Suspense. É, fazer. Faz suspense. A gente só deu spoiler. Spoiler. Como que spoiler. Fala? A Kaki é blogueira que sabe, né? Sim, está à venda. Já está à venda, Mônica, no, na loja. Aqui o peitinho. E agora a sainha eu deixei ela também alinhavada, tá? Já está à venda, meninas, no site gatosefuxicos.com.br. O quê? O gabarito. É sim. Estavam falando que você está com uma saudade de ir na 25, né? Vixe, mas eu tô doida pra... Vocês não sabem da... Mas eu tô uma pessoa contida, eu fico aqui, tô até... Me estranhando, viu, gente? Se não tivesse essas coisas para fazer, não tivesse aula para dar, se não tivesse, eu acho que eu já tava doidinha. Ui, o Felps roncando, meu Deus. Ele ronca muito alto. Eu só vou mostrar aqui, tá? Pra gente não... Porque a gente vai pintar os olhinhos depois. Que eu acho que só de eu mostrar vocês vão entender. Vocês estão entendendo aqui esse vestidinho? Ele não é difícil, né? Ele é um vestido fácil de fazer, né? Bora compartilhar, gente. Vamos compartilhar. Ajuda aí a chegar em 300 pessoas e vai ter sorteio, hein? Agora a gente vai sortear só quem compartilhar. Uhum. A gente vai fazer o sorteio e conferir. O sorteio é surpresa, né? A gente vai fazer mais de um sorteio, como sempre. Nós vamos sortear projeto. Ah, e outra.
nós temos os projetos do gato, do cachorro e da bruxa. E são esses que nós vamos sortear, o lançamento. É. Né? Deixa eu... Ai, calma. Calma, muita calma nesta hora, que a cameraman não estava preparada. Aqui, a bruxa, ó, com o gatinho e o Flick e o Zuzu. O gatão, gente, o meu gatão, deixa eu mostrar pra vocês. É, acho que se tirar daí fica mais fácil. Aqui. Olha o gatão, gente, eu amei. Olha o peixe dele. Olha. Gostei do peixe. Ficou lindo. E olha a patinha para ele segurar o peixe, ó. Que delícia que ele ficou. Esse gatão eu fiz ele country, né? Mas fazer, se eu for fazer a live dele, eu vou fazer ele fofinho para bebê. Tá? Corzinha de bebê, eu não vou fazer country daí. Eu vou fazer numa cor para quarto de bebê, para enfeitar nicho ou colocar dentro de berço, né? Que usa bastante. Pôr em cima da penteadeira do nenê lá. Cômoda, né? Não é penteadeira. O gatão vocês já conhecem. Cachorrão. Né? O cachorrão. Que é o amigo dele, né? É. Olha lá. O rabinho. O gatão mostrou o rabo dele? Não. Aqui o rabo do gatão. Ó. E a bruxa. Tá tudo na lojinha já, né? Tá. Tudo na lojinha. Depois eu vou pegar o projeto dela. A bruxa acho que ficou com 16 páginas, menino. Ficou muito grande o projeto dela. Ficou enorme. É que é bem explicadinho. E uma moça vetorizou. De agora em diante, meus modos vão ser tudo mais bonitinho, tá? É, pega o projeto, tá ali, filha da bruxa. Eu vou mostrar como que ficou. Ó, a bruxinha também é pezinho. Ó, ela fica... Dá pra ver ela? Calma aí. A bruxinha, ela fica nas beiradas das coisas. Ela tem a capa dela. O cabelo é aquele cabelo que a gente gosta. Aquele cabelo... Se não quiser colocar esse cabelo, você coloca o cabelo que você quiser, né? Mas eu amo esse cabelo aqui. E aqui eu não costurei para mostrar a capa dela. Ela tem a capa... E eu coloquei um fuxico aqui, só que era para eu costurar, mas eu não quis costurar não para poder tirar. E o sapatinho dela tem um frufruzinho. O gatinho e o ratinho. Na bolsinha, que é um caldeirão. Né? Mostra o projetinho aí, ó. O sapato. Aqui, como que ficou o projeto da nossa... Olha aqui, como que ficou completo? Muitas páginas, né? Ó. Bastante páginas. Vai ter kit da bruxa? Vai. Eu tenho bastante desses tecidos. Acho que eu vou montar assim. Olha aqui que lindinho que ficou. Tá vendo? Então, ficou bem completo, tá? Bem grande, bem elaborado. E visível, né? Uma coisa assim mais bonitinha, tá? O do gatão e o do cachorro também eu mandei vetorizar, tá? Vai tudo assim bonitinho. De agora em diante. Não é aquela letra feia minha, não. Que vocês viram lá. Nos outros três projetos. Então, ó, o vestidinho, eu alinhavei aqui, né? O que que eu vou fazer? Só passar a costura aqui e depois eu vou costurar aqui, até aqui na cava. E o peitinho vai ficar aberto, como esse aqui do kit, né? Ó, vai ficar assim o vestidinho, tá bom? Todo mundo entendeu? Deu pra captar?
Acho que sim. Até os comentários são meio atrasadinhos, né? É. Mas... A calçola também não tem segredo, eu vou mostrar ela aqui. Projeto é em PDF, Rosimeire. É quem comprar o kit vai... Daí vai impresso. É. A calça tá lá assim, ó. Lá no molde. Então, a gente coloca lá, costurar o cavalo. Você vai costurar um lado do cavalo, você vai unir assim, ó. Costura um lado e costura o outro. Depois, vira a perna e passa a costura, tá bom? E não tem segredo também essa daqui, tá? Igual das outras bonequinhas também. O saiote também eu deixei adiantado. A Val Ramos perguntou se vai dar pra tirar o vestidinho. Não sei se é da Monique ou da bruxa que ela tá falando. A Val? Val Ramos. Ô, Val, se você... Eu não fiz pra tirar, tá? Não fiz pra tirar. Mas, olha, como a bonequinha Monique, ele é aberto aqui. O que você faz? Você pega e deixa mais abertinho, um pouquinho mais, e coloca botãozinho. A minha, eu fiz um ponto invisível, tá? Mas ela é de transpassar mesmo, ó. Porque pra chegar ali no peitinho dela, tem que dar uma transpassada aqui, pra ficar mais justo. Então, eu deixei, quem quiser pôr botãozinho ou pôr aquelas coisas... como que chama aquilo lá? Colchete? Não é colchete? É, até colchete. Tem uns pequenininhos que coloca assim. A Mônica Costa tá falando oi. Oi, Mônica! Oi, amiga! Tudo bom, Moniquinha? Qual o preço da bonequinha zoiudinha? Quem que perguntou? A Nair. O kit é 135 e o projeto 25. A bonequinha não está à venda, tá, Maria? É, a bonequinha pronta assim, não tem. Ó, o saiote é um tecido que eu tingi, né? No chá, no café, no que vocês quiserem tingir aí. Ou se não quiser tingir, pegar o próprio... Um tricoline, beijinho, o que vocês quiserem. Eu coloquei o bordado inglês aqui na barra e costurei aqui já. E aqui nós vamos alinhavar para colocar na cintura dela, tá? Deixa eu já alinhavar para deixar pronta aqui. Eu vou chulear, tá? Chuleada é esse aqui, ó. E bem, eu gosto de grandão pra ela se juntar assim, ó. Ficar com umas pregonas, tá? Daí, se for pra tirar, igual a Val falou, seria bom colocar um elástico, Val. Daí aqui, ó, dá uma viradinha, que daí também não pode virar muito, ou então você deixa um dedinho a mais aqui o saiote, para poder dar uma vira e dar outra, e passar o elástico, tá? Daí você costura aqui e passa o elástico. Daí dá para tirar a roupinha dela, tá? É que a Monique, ela na verdade é uma bonequinha para enfeitar, porque como eu coloquei areia na bundinha dela, não é uma bonequinha para brincar, né? É uma bonequinha para enfeitar. E se não quiser colocar areia, quiser fazer uma bonequinha para brincar, daí dá. Fazer uma outra versão dela, né? Daí não precisa pôr areia. E ela fica bem gostosinha. Ela é gordinha. Fica uma delícia para criança brincar com ela mesmo. Respondendo aqui. Tô vendo que você tá quietinha aí, Camila. É que estão perguntando aqui, eu tô respondendo. E a nossa ajudante, a nossa assistente Cacá?
Tá respondendo também. Tá também. Ela trabalha. Trabalha. Aí. Deixar aqui pra... Pra gente poder amarrar. Aqui. Ver a calça. Oswaldo Freitas falou, obrigado pelo boneco com meu nome, amei. Quem que boneco com o nome dele? Oswaldo, você não tá me confundindo, Oswaldo? Não lembro também. Como que é o nome daquele gatinho? Não é aquele gatinho ali do... Bartô, não. Não, não é, né? Oswaldo, você tá confundindo eu, não tá? Mas vamos ver o sobrenome dele, será que não é Oswaldo? Eu sei quem que é o Oswaldo, mas ele tá me confundindo. Né? Né, amigo? Será que é outra Luciana? Será que ele tá respondendo outra pessoa? Ah, pode ser. Pode ser, né? Às vezes a Camila pegou o bando andando. É, pode ser, porque agora que eu vi que às vezes aparece aqui respondendo pra fulano, né? Ah. Ó, a Leide entrou. Oi, Leide! Olinda Ribeiro. É, Olinda, os comentários sempre aparecem atrasados aqui. Vocês já estão falando de outra coisa e eu tô lendo comentário atrasado aqui. Quem que fez a bonequinha do Oswaldo? Agora eu fiquei curiosa, Oswaldo. É. Quem foi? Eu fiquei, ué, mas que boneco será que é esse? A Mônica e a Mamuto não tá aí? Ah, então é, foi pra Mônica. Foi pra Mônica. É a Mônica. Foi a Mônica que fez? Foi a Mônica. É, ele tava falando com ela. Eu que me enchei na conversa. Ai, ai. É bom que fica todo mundo tirando sarro da minha cara. Ainda bem que eu não tô aparecendo aqui, né? Boa noite, Zildo Okawati. Bora compartilhar, gente. Chegar em 300. Vamos lá, gente. Tem mais live agora? Tem live agora? Ah, Mônica, eu que fiz o boneco Oswaldo. Fez, Mônica? Ah, eu queria ver. Mostra pra nós. Quero ver. Cristiane, ela já costurou algumas coisas na máquina. Isso aí você tá fazendo na mão por quê, mãe? Que alinhava. É um chuleado. É chuleado. Que esse daqui é o saiotinho dela. Saiote. O aventalzinho dela. Que vai por cima, ó. É só assim, tá? Lars falou que eu sou sabida. Ela. É a convivência com vocês. Vai ficando tudo igual, né? O projeto do partir na lojinha. Eu acho que o corretor dela... Ó, o projeto da Monique, do gato, do cachorro, da bruxa, tá tudo na lojinha, gente. O que que ela falou? Elis Regina, oi Camila, veja meu comentário. Ai, meu Deus, se já passou, minha comenta filha... Comenta de novo. Comenta de novo, porque eu tô mais perdida que... Barata tonta aqui. Presta atenção que ela vai comentar. Porque se eu fico muito perdida nos comentários, eu perco o foco aqui na... Na minha atividade de câmera, girl. Pergunta de novo, o que que ela quer? O que que ela... Vou ficar de olho agora, Elis. A Marli quer uma pera feita por você. Olha! Por que, Marli? Faz a tua pera, Marli.
Glória Ventura falando que eu tenho a voz igualzinha à sua. Ai, gente, é difícil ler o comentário de todo mundo. Mas, ó, tecido, Jane, é o PL4, tá? É o PL4, o tecido... É Jane, né? É. É a Jane daqui de Salto. Uhum. É, o Jane é sim, tá? Ó, se eu não ler o comentário de todo mundo, é que não dá mesmo, gente. eu vou filtrando aqui, é. Daí vocês comentam bastante que uma hora eu vejo. O preço do projeto da Zoiudinha. É 25. É 25. Tá fixado aqui, ó. Eu já deixei fixado aqui. Será que não aparece pra vocês? Deixa eu ver. O projeto é 25 e o kit é 135, tá? É a Jane de Salto, ela falou. É. A Marisete falou que ela tá prestando muita atenção na aula. Que ela tá quietinha. Tá quietinha, Marisete? A gente dobra uns dois dedinhos, tá? A Mônica falou que você tá arrasando nas pinturas. Que é a Mônica? A Mônica Costa. Oi, a Mônica tá aí ainda, amiga? Tô arrasando nada, Mônica. A pessoa é... A pessoa é atrevida, né, Mônica? Se atreve a pintar a carinha, né? Da Karen. Ah, aqui a Elis falou. Camila, pergunte pra tua mãe qual que é o bordado do avental da Karen. Ah, qual que é o tecido? Bordado. Bom que nem ela sabe. O bordado, ele vem no projeto, aquele anjinho. É um anjinho voando que eu coloquei. Ah, é, o bordado. Ah, tá. Verdade. Tá? É um anjinho voando. Será que não é o ponto que ela tá falando? Ah, o ponto? Pode ser. O ponto pode ser o ponto haste ou o ponto reto. O ponto que você costuma fazer, tá? É livre. Ponto livre. Bordadinho da vovó. Mônica, quando liberar da quarentena, nós vamos toda em Pedreira, viu? Já estão organizando uma excursão. Vixe, vai chegar o ônibus lá. Mas a turma tá querendo você aqui também dando um work, viu, Mônica? Já estão pedindo. Já tem... A Mônica Yamamoto diz que vem. A Cacá. Já estamos organizando um work. Você não está sabendo, mas nós estamos organizando. Vão todos lá para a lojinha da Mônica, lá em Pedreira. Vai ser um dos primeiros lugares que nós vamos bater perna. Ó, a Tia Ni entrou. Tia Ni também não perde uma. Tá sempre nas lives. A Simone Faschini passou pra dar um oi. Oi, sim. Lenice Oliveira, ela pediu pra ensinar o gato e o cachorro. E depois mostrar o estêncil. Ah, tá. É pra facilitar nesses olhos... Que o olho da Monique, ele é grandinho, né? Vocês estão vendo, né? Ela é zoiudinha. Então, difícil, não tem estêncil desse tamanho aí. Então, eu fiz desse tamanho até os tamanhos menores, que é o que a gente usa mais. Pra não sofrer tanto, porque a gente sofre um pouco sem estêncil, né? Com estêncil facilita o trabalho da gente. Daí eu já vou começar a roupinha. Ó, a calcinha, tá? A linha V embaixo, aqui em cima. Já vamos vestir. Você corta os tecidos no risco do projeto? É, ué. Não. Não? Não. Costura no risco. E eu deixo uma margem... Entendi. Pra recortar, tá? Corta, ah, verdade.
Bom, por isso que eu tô aqui só na câmera, não tô costurando, entendeu, gente? Que eu não manjo dessas coisas. Quando eu acho que eu sei a resposta, eu não sei. Eu falo com tanta certeza, é lógico que é. Daí tá errado. Eu alinhavei com a linha de poliamida. Daí a gente tem que dar vários nós, tá? Pra não escapar depois. O preço do gabarito dos olhos. O gabarito vai ser 20, né? A gente vai mostrar o gabarito daqui a pouquinho. É 20 e a gente vai fazer um combo também. A gente já vai mostrar pra vocês. Calma aí, Nair. Aguenta aí. Lars, eu sou sabida igual você, tá? Falando aí. Ele falou, Camila é sabida, adoro, kkkkk. ele tá falando daquele, como tem o delay, é daquele negócio ainda que você tinha, né? Sei lá, eu dei tanta gafe aqui já. É, gafe maior, foi, você não assistiu a live nossa que o lá falou da cidade, entrou uma moça da Bahia e falou que era de Antônio Magalhães. Aí, como que chama a cidade? Eu esqueci. E era o nome de uma pessoa. Daí ele foi falar assim, daí ela falou assim, manda um beijo pra Fernando Magalhães, Antônio Magalhães, não sei. Daí ele falou assim, ele achou que era uma pessoa. Beijo, Antônio. Beijo, que não sei o que. Daí não era. Ele achou que era uma pessoa. Ai, Laércio do céu. Nossa, todo mundo ficou rindo. Eduardo Magalhães, a Mayra falou. Daí ele, Eduardo Magalhães, um beijo pra você. A cara dele, mas é da cidade, não é uma pessoa. Viu lá? Ai, meu Deus. Aqui um vestidinho. Ai, ai. Pérolas de Laércio. Tem que ir anotando tudo isso num livro. É. Eu e o Lá, a gente faz, vai dar um livro de tantas pérolas. Eu não posso falar nada, que eu também, né? Sabe o que, que é isso daí? A pessoa fala sem pensar, a hora que vê já falou coisa errada, né? Falam as atrapalhadas. Agulha aqui tá muito. Perdi a agulha que eu tava. Olha aqui. Tá todo mundo entendendo, né? Não tem nada demais aqui também, né, meninas e meninos? Aqui eu não peguei uma linha de bordar, filha. Pode dar essa marrom mesmo. Eu fiz com vermelho, mas pode dar marrom. Eu já coloquei a linha errada. É, a linha aqui que eu vou alinhavar é a linha de crochê, tá? Linha de crochê ou de bordar, a linha que vocês tiverem que dê pra alinhavar a manguinha dela. Ah, eu acho que eu vou ter que pegar uma agulha dessa daqui grande mesmo. Quer que eu pego? Não, tá bom. Eu esqueci de pegar ali.
Vou pegar essa daqui. Tá respondendo tudo, hein? Eu tô fazendo um stories no seu Instagram. Ó, gente, vocês sigam lá, ó. Ó, essa sou eu. Não é pra seguir eu, não. Aqui, ó, Gatos e Fuxicos. Lá no Instagram também, tá? Isso aí. Ó, as carinhas. Segue lá, é só Gatos e Fuxicos. É no Insta, no YouTube, é Luciana Amaral, segue lá no YouTube também, que tem uns vídeos, as lives a gente põe lá também. É, eu vou colocar aqui no YouTube também. Porque depois vai se perdendo esses vídeos de live, quem vai fazer e quer olhar lá, se esqueceu alguma coisa, a gente deixa lá no YouTube, tá? Disponível lá. Ó, esse aqui é o canal do YouTube. Se vocês digitarem Luciana Amaral, Ateliê Gatos e Fuxicos, vocês encontram. Daí tem aqui, ó, live da boneca Celinha. Tem esse vídeo aqui de guirlanda, live com o Lalá, do Lalá e do... Da... Nossa, o que eu tô falando? Da Lalá e do Lulu. O agulheiro. Ai, meu Deus. Tem vários vídeos aqui no canal, tá? Esse é o agulheiro que eu fiz com o Lá. Daí a gente deu o nome de agulheiro Lalá e Lulu. Ai, já tem gente fazendo agulheiro, viu? Veio já me mostrar. Só que elas não colocam lá no grupo pra gente ver, né? O gato Phelps, nossa, o que surgiu de gato Phelps? Até hoje tem gente fazendo gato Phelps. Ele é bom que ele é vendável, né? O gato Phelps. É bom pra vender, quem faz coisas pra vender... Bora compartilhar essa live aí, gente. Isso aí. Vamos compartilhar. Aqui eu tenho que alinhavar. Tá vendo? A Val que falou. Olha, Val, ele fica larguinho aqui sim. Porque... Dá pra aparecer, filho? Aqui? Uhum. Porque, olha lá, como que, dá, que transpassa daí. Ele ficaria assim, ó. A minha eu deixei assim. E eu fiz um ponto aqui de... Aquele pontinho invisível. Tá? Acho que eu não vou fazer agora esse ponto não, pra não se estender muito aqui, né? Quanto tempo de live? Já deu 1h13. Meu Deus! Bora pra essa carinha aí. Eu vou pra carinha agora, tá? A Elis Ribas falou que ela vai ter que parar de trabalhar pra fazer os projetos que ela tem. Olha, Elis! Tem um monte de projeto. Ai, mas vai fazendo aos poucos, Elis. Não precisa parar de trabalhar. Vai fazendo. Como hobby, né? Vai fazendo e... Aqui, eu só amarrei aqui atrás, tá? Agora, quem quiser fazer um aventalzinho estilo da Celinha, sabe? Da Celinha, igual a gente fez, dá pra fazer também, tá? Onde que dá pra comprar os tecidos? Qual tecido? Acho que é dessa roupinha. Olha, a roupinha, eu não tenho tecido dela. Só tenho do corpo. O tecido pele 4 eu tenho. Esse tecido aqui eu não tenho, só fiz pra kit mesmo, tá? Olha lá.
Daí aqui, na golinha. A Diana Leon. Acho que ela sempre tá aqui, né? Ela fala em espanhol. Eu não peguei a... Ah, é a Diana. Diana. A Diana sempre Olá. Tá mesmo. Olá, Diana. Eu tô assistindo um monte de série em espanhol, hein? Tô ficando fluente. Ô, Cá, sabe o que você tem que fazer pra mim? Coloca cola quente lá no... Na... É, a Camila vai começar a ficar fluente no espanhol. E onde você deixou a cola quente? Será que eu trouxe ela pra cá, filha? Trouxe mesmo. Quer que eu ponha na tomada ali? Eu ligo ela aqui, porque eu acho que eu não vou usar mais a máquina, eu desligo aqui. Tá. Daí eu vou pintar as carinhas. Quem que é Renato Máximo? Ah, é o Renato, marido da Mônica. Ah, será que ele entrou aqui? Ah, sei lá, eu acho que eu tô me metendo na conversa dos outros de novo. Você gosta de entrar na conversa dos outros, né, Camila? É que eu fico curiosa. Ah, a Diana é da Colômbia. Da Colômbia? Aqui. Beijo, Diana. Obrigada, Elaine. Falou que a boneca é muito linda. Obrigada, Elaine. Daisy Birk falou que tá muito frio no Rio Grande do Sul. Deve tá mesmo, hein? Que aqui já tá frio. Nossa, esfriou aqui também. Ó, vamos pra carinha. Acho que eu vou dar um... Mudar a posição aqui. Ficar mais pertinho de você. Vou pegar a selinha aqui. Ai, ai. Vocês estão entortando aí. Vou tirar ela aqui um pouquinho, tá? Vou tirar ela aqui. Aqui, fica mais pertinho. Aqui. Os olhinhos da Monique, lá no molde, eu coloquei esse daqui, ó. Né? Um pouquinho maior. É, mas eu gostei que ficou mais harmonioso esse daqui, ó, né? Que ele é... Então, a gente vem aqui, eu marquei aqui, igual eu sempre marco, o meio da cabeça, eu pego aqui para não ficar riscando, quem quer riscar com a caneta pode riscar, eu gosto de fazer assim, tá? Só para eu saber... Aonde é o meio, tá? Se quiser pegar uma reguinha também, medir certinho, né? Mas aqui dá certinho o meio, tá? Porque, ó, a gente vai lá, mede, deu o meio aqui. E daí, eu venho, o gabarito que eu fiz, daí tem as formas. Mãe, pode deixar no rosa aqui. Aí, fica mais fácil de ver. Daí vai ter as formas ovaladas, desde o olho grande, que é uma boneca até maior. Eu esqueci, eu queria tanto pegar aquelas lá em cima. Você não consegue pegar, né, filha? Eu esqueci. Na outra Aquela live vai? Eu ia mostrar aquelas bonecas. Não, só com escada, né? Dessa vez. Se eu cair aqui no meio da live, não vai ser muito legal. É uma boneca grande. Sabe a minha boneca que tem na capa da. Do Face. Aquela boneca, ela é grandona. É a Camila e a Heloísa. São umas anes grandes que eu tenho lá, que tá na capa do Ateliê Gatos e Fuxicos, da minha página, tá? Então, são esses olhos aqui, ó, delas. Esses grandões. A da Celinha vai ser esse aqui, ó. Tá vendo? Vai dar certinho. E daí tem o narizinho também, ó, que a gente vai poder... É, eu fiz nos dois gabaritos, tem os narizinhos quadrados que eu coloquei. Daí tem o narizinho de triângulo, aqui, ó. O narizinho de triângulo, que é o da Monique. Daí tem vários triângulos eu fiz. E eu fiz os ovalados, que a gente usa muito também. Igual aqui, as da lata, né? Deixa eu pegar
Sim, gente, estão perguntando se é o seu gabarito. E é, gente, é lançamento. É, sim. Ó, é o olhinho da... Esses formatos de olhinhos também, tá? Então, tá aqui os ovaladinhos pequenos, os grandões, os redondinhos, os narizinhos, vários tipos de narizinhos e vários tipos de boquinha. E eu fiz a boquinha da Monique também, tá? As tortinhas. Desde a grande, que essa maior aqui é a boquinha da Monique que nós vamos fazer aqui, até uma pequenininha. Se você for fazer uma bonequinha bem pequenininha, tem a boquinha também. Daí tem os sorrisinhos. O sorrisinho da Celinha, que é com coraçãozinho, tá vendo? E desde o maiorzinho, que é o dela, até um pequenininho pra bonequinha pequenininha, tá? E daí esse outro aqui, ó... Os grandões, que é daquelas Anes grandes que eu tenho, a Anne grande, eu tô fazendo o projeto dela, vocês vão amar. Eu tô fazendo, eu tô como que fala? Reformulando. Ah, reformulando, vai ficar, ela já é linda, a boneca, eu adoro aquelas bonecas. E elas vão ficar mais bonitas ainda. Então, são aqui esses olhos. Daí, esses outros formatos, o formato de gota, esse daqui, que eu também gosto de usar em bonequinha ou de bichinho. Aqui tem os narizinhos. E esse aqui, eu tenho uma boneca que eu tô fazendo, que é surpresa, que vai ser esse olho aqui dela. E vai ficar linda essa boneca, eu já tô sonhando com ela. E aqui umas boquinhas sorrindo, olha. Sorrisão bem grandão. Aqui é o menorzinho. E esse aqui é aquele olhinho de bichinho, de vaquinha. É, a gente faz ela em rena pro Natal. A gente usa bastante esses olhinhos aqui, tá? Eu fiz um maior e um menor. Então, são dois gabaritos. Fazia tempo que eu queria essas formas, porque são as formas que eu uso muito nas minhas bonecas. Eu não tenho um stencil próprio para cada boneca. Eu fiz um assim, que eu reuni todos os olhos que eu costumo usar, tá? Olhos, bocas, nariz, tá tudo aqui, nesses gabaritos, tá? E já tá tudo na lojinha aqui, gente. gatosefuxicos.com.br. E tem o combo, né, mãe? Se compra, por exemplo, o combo do kit da boneca Monique mais o gabarito, tem um valor promocional. Daí só o gabarito é 20. E se você comprar os dois gabaritos juntos, 35. Já tá tudo aqui na lojinha. Ó, e daí aqui também vocês encontram o kit, projeto, ó, da bruxa que vocês estavam perguntando. Do cachorrinho, do gatinho. Também tem combo dos projetos. Aqui eu vou riscar o nariz dela, ó. Sabe o que eu vou precisar, filha? Eu não sei onde minha réguinha não está aqui. Régua? Uma régua. Régua. Como? Ela não está. Então, mas você não sabe onde pode estar? Não está na mesa? Tá, mas vamos sem régua achei, mesmo. Achei. Achou? Como eu fiz várias, então eu quero deixar, por isso que eu vou medir. Eu quero deixar iguais, por isso que eu estou medindo. Vocês não vão precisar medir se vocês não quiserem, tá? Então, eu venho aqui no nariz, eu deixei a medida de 3 centímetros, 1,5 para lá, 1,5 para cá, a medida que eu deixei, tá? E daí eu venho aqui, e eu quero esse olhinho aqui na pontinha do nariz, que eu quero que ele pegue aqui, ó. Tá. Agora eu venho com o gabarito, esse aqui, o segundo, que foi o que eu escolhi para ser o olhinho dela.
Vem, segura aqui, ó. Agora eu já posso tirar a marcação que eu fiz, tá? Que eu já risquei o nariz. A boquinha dela, eu vou riscar aqui, ó. A boquinha eu meço mais ou menos um dedinho aqui. Eu entorto, que eu quero uma boca torta. Eu venho aqui, ó, metade do nariz. Aqui um espacinho maior. Ó, daí eu quero dar um espaço aqui. Daí eu venho aqui no gabaritinho dela, meio torto. Tá vendo que eu entortei a boquinha? Venho torto e risco, tá? Risquei. Tá vendo? Mamão com açúcar. Eu também fazia, né, Camila? Com extenso, né? Isso aí eu faço. Ó, daí eu marquei. Eu quero o olhinho um aqui. Nessa marcação que eu fiz. Tá? Não tem projeto do Papai Noel ainda, gente. Mas vai ter, né, mãe? Vai, um dia. Um dia. Vai ter. Vai ter sim, gente. Aqui é muita coisa, né? Ó, tá vendo? Daí, eu quis usar esse outro aqui, sabe? O menor da parte grande. Pra ser essa parte interna do olhinho dela. Que eu vou fazer? Eu vou encostar ele lá, quase encosto, ó, quase encosto, e risco. Ó, Karen, eu tô vendo, tá? Tá vendo? Ó, agora aqui, o outro. Tá pegando bem aqui, filha? Uhum. Tá? Ó, e risco. Tá vendo? Ó. Tá vendo que deu? As olhadinhas. Daí, a sobrancelha dela, eu venho aqui, ó, aqui mais ou menos, tem a risca aqui dos olhos. Aqui. E aqui. Ou você faz uma risca imaginária, ou você faz bem fraquinho, que a caneta você não acalca ela muito, que o tecido 4, se você acalcar, ele vai marcar, tá? Ele fica marcado. E vem, ó, e faz aqui. Ou você faz assim, ou você faz aquela, sabe aquela outra sobrancelha, essa daqui, ó? Uma aqui e uma aqui, tá? Ou faz essa arcadinha que eu fiz aqui, ou essa aqui que a gente faz na maioria das bonequinhas, a gente faz essa daqui. Tá vendo? Daí, ó, eu já marquei, ó, aqui, ó. Essa daqui, eu venho aqui, ó. E já marco os cílios dela, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá? Já deu uma forma a cabecinha. Tá vendo? Que essa daqui eu tinha deixado ela pronta, mas nem precisava. Deixa eu usar essa daqui, que ela tá bonitinha, tá gordinha. Tá mais gorda que essa. E a gente vem com o branquinho, igual da Celinha. Vem com a tinta branca. Você usa a PVA ou a essa de tecido que eu estou usando, que é a Acrylex, tá? Vem aqui. Onde eu enfiei? Aqui, ó. Eu escondi a água de mim pra não derramar ela, mas agora eu preciso dela. Que caneta que é essa, mãe? Essa caneta é a caneta Micron, aquela que apaga com o calor do ferro, tá? Oh, Micron. Essa é a Friction, tá? Da Pilot. Tá, já viro. Tá? Tira print aí, gente. Daí eu venho aqui na tinta, ó, na tinta, limpo, e venho nessa parte que eu quero ela branca. Tá? Venho com cuidado para eu não tirar a marcação, mas se eu tirar a marcação, depois eu vou te mostrar também como que faz. Mas não saia dessa outra marcação, essa daqui por fora. Por dentro até que dá para sair, tá? Mas a por fora vocês não saem, não? A Mônica fez uma pergunta legal, Mônica Slob. Você coloca
as cores no projeto? As cores que você usa? Sim. Coloca assim. Mas aqui não tem, Mônica, aqui não tem segredo, não. É o branco, a tinta marrom que eu usei. É o branco, é o marrom, é o vermelho profundo pro nariz e a boca. E daí, se for fazer os traços com a caneta, com igual da Celinha, porque eu fiz os traços, eu fiz com o rústico. E essa daqui eu vou fazer com a caneta Micron, porque a Celinha, lembra que eu falei que eu ia usar a Micron? Você lembra, cara? Uhum. Que eu acabei esquecendo depois que eu fui ver. Eu falei, aham, não lembro, não. É, pediu pra... Eu não sei o que é Micron. Se podia fazer os traços com a caneta Micron. Eu falei que eu ia mostrar... Ah, tá, que não é pintado. Essa. Ah, né? Verdade. Eu falei que eu ia mostrar, mas depois eu acabei esquecendo também. Todo mundo esqueceu, ninguém falou nada. Então, essa daqui eu vou fazer com a caneta Micron, tá? Gente, quem tinha mandado pergunta, manda de novo, por favor, que perdi aí, tá? O pincel que eu tô usando é aquele, o pincel Condor 4544, mas não tem necessidade de ser esse. O pincel que vocês tiverem, ó, tem da Tigre, é um pincel fininho, que daí eu corto a ponta e dou uma lixada com a lixa de unha, tá? E deixo ele bem gasto para ele ficar meio durinho aqui, tá? Para ele ficar bem gastinho. Ops. Ó, daí a gente vem todo aqui com a parte branca. Sem sair, tá? Elizabeth Gomes, você passou o blush on antes? Ah, eu passei, Elizabeth, isso daí. Eu esqueci de mostrar, né? Mas olha, eu uso o da Ruby Rose. Onde tá o número? É B1? É isso aqui? Patrocinado por Camila Amaral. É a Camila que deu pra mim. B1. Esse é o número, filha? É isso mesmo. Uhum. B de blush 1. Então é o Ruby Rose 1. E daí eu faço assim, o blush mesmo. Ela, como ela é uma pele morena, eu gosto de já de passar bastante, tá? E esse Ruby Rose é um blush bom, ele sai sim. A gente não vai falar que não sai, porque depois que a boneca fica velha, ela sai sim. Mas ela demora pra sair, viu, gente? Eu tenho bonecas ali que é velhas e tem o... É só retocar a maquiagem, tá? Depois. Assim que eu faço. Quem não tem isso daqui, faz aquela trouxinha com tecido. Põe um pouquinho de plumante, faz uma trouxinha e passa. É, aqui. A Mel Freitas tá lembrando, tá? Aqui que é pra repetir que é caneta fantasma e não Micron, pra riscar o fundo. Ah, é. Senão o povo se confunde. Ah, verdade. Micron é outra coisa. Micron é outra, gente. Depois eu vou mostrar a caneta Micron pra quem não conhece. Tá. Ivanilda Souza, sapatinho, como que faz? Ah, sapatinho, eu pintei, Ivanilda. É pintado. Eu mostro, tá? Ó, aqui eu dei uma demão e são duas demãos de branco, tá? Daí vai ficar assim. Pego uma aqui que eu já deixei no passo a passo seco. Daí, a gente vai passar agora o marronzinho. Deixa eu pegar um... Tô achando que esses comentários aqui estão travados, viu? E o teu celular? Por que você tá usando o meu? Ah, tá sem bateria, tá no osso. O cabelo. O cabelo você vai ensinar? Vai, né? Vai sim. Carma aí, Dina. Não, não adianta, porque não tem onde carregar. Ó, esse daqui é o marrom, tá? Marrom da Acrylex. Nós vamos passar no aqui no meio. A gente
gente passa todo o meio aqui dela. Respeitando a risca. Aqui, essa risca saiu um pouco. É, aqui eu não vou passar não, mas eu vou mostrar aqui pra vocês se acontecer isso, tá? Eu venho de novo com o stencil e reforço o meu... Ah, é depois de seco. O importante é que esteja seco, tá bom? Venho com risca, ó, aqui. Isso daqui tem que estar seco. Depois de seco, a gente faz assim. Esse daqui deu uma sumida também. Tá aparecendo aqui, Ká? Tá. É que sua mão tá um pouco na frente, mas não tem o que fazer. Vocês estão gostando? O que vocês estão achando? Isso daqui é pra gente que não é acostumada a pintar, gente. E eu me incluo nisso aí, tá? Eu não sou, igual eu falei pra vocês, eu não sou expert em carinhas. Eu pinto as carinhas das minhas bonecas. A gente tem que pintar, enfiar a cara. E treinar, né? Treina, pega o gabarito, vai fazendo olhinho, vai treinando até sair bom. Se achar que não tá bom, faz de novo. Mas olha, se fizer esse passo a passo igual eu tô explicando pra vocês, não tem erro, tá? Não tem erro. Todo mundo vai fazer carinho. Ó, tá todo mundo gostando. Olinda Ribeiro, Mel Freitas, a Ciciara, Tecido Jane, Márcia Puzanzi. Gostou, Puzanzi. Mel? Você viu como que é fácil usar o gabarito? A Branca Letícia chegou. Oi, Branca. A Karen, a Leide, Luciana Lopes, Mônica Bazanella. Ô, Cacá, o que você achou do gabarito? A Cacá pintou uma... Ele pintou na parede da casa dela, coisa mais linda, uma mandala. Nossa! Coisa mais linda, até que eu falei que ia mostrar pra Elô. Nossa! Olha, Rosa Kofuji assistindo lá do Japão. Olha! Tá cedinho aí, né? Ah, não, 8h40. Aí. Aqui a gente deu a demão de marrom, tá? Deixa eu tirar isso daqui. Que são as fases da cabeça. E agora já vou pintar o vermelhinho aqui do nariz, porque aquela... A Soninha tá aqui, não tinha visto. Oi, Soninha! Oi, amiga! Silvia Azevedo falou, esse gabarito é show. É show mesmo, Silvia. Eu tô falando porque eu fiz como se fosse uma aluna mesmo que precisava de um gabarito. Ele é bem legal, ele tem várias formas. Várias formas, quem faz bastante boneca, de tudo quanto é tipo de boneca, ele é show, viu? Aqui, eu estou usando o vermelho profundo, tá? Oi, Sandra Fanes, chegando agora. Helena de Pano. Oi, Helena de Pano. Oi, gente, bora compartilhar. É, vamos ver. Vocês vão querer participar do sorteio, não vão? Para participar do sorteio, tem que compartilhar. Nós vamos olhar. A gente vai sortear um kit. A gente é surpresa. Heloísa Witt falou que tá amando o gabarito. E o rostinho. Daí aqui, cadê aquele pincelzinho zero? Não achei meu... Ah, aqui, ó. Agora aqui a gente pinta a boquinha. Aqui, quem tem dificuldade e quer usar, agora que nós fizemos a boquinha com gabarito, você pode vir com a Micron aqui, ó.
Eu tô usando a marronzinha. E aqui eu não tenho a vermelha. Pode usar a micron, ó. Joana Dark, seja bem-vinda. Ó. Robinho, você não vai pular lá agora, não? Olha cá como que ficou com a micron. Uhum. É que eu não tenho a caneta micron vermelha, gente. Fica bom, né? Essa caneta aqui é a... Ela não sai, tá? Quem não conhece, ela é uma caneta própria para pintar o rostinho de bonecas. E ela é boa. É muito boa a gente usar. Então, tá aqui. Agora, quem quer habilitar lá, se aventurar no pincelzinho, vem com o fininho, filetinho. Tá vendo? Vê o que, que eles acharam com a micron. Tá vendo? Se fosse a vermelhinha, ia ficar melhor, né? Pra usar, pra combinar com a Anne. Agora, quem quer vir com o pincelzinho, vem aqui, ó. Na marcaçãozinha que nós fizemos lá com o gabarito. E vem. Eu virei a carinha, dá pra ver? Dá. Assim. Eu virei que era melhor pra eu... Olha aqui, vocês estão vendo que a minha mão tá apoiada? O segredo de pintar também é sempre apoiar a mão, tá? Não vão pintar com a mão voando, não. Claudete Messias falou, cheguei. Oi, Clau. Bem-vinda, amiga. Aí. Agora, nós vamos dar... Nossa, mãe, se você sujar sua blusa branca, então, tá ferrada. Deixa eu tirar um pouco dessa tinta aqui da minha mão. Tá me incomodando. Comenta aí, gente, quem que vai ganhar, hein, esse sorteio? Quero só ver. Quem que vai ser sortuda? E elas vão gostar do brinde. Do kit. Vai ser um kit. Depois nós vamos falar do quê? Ó, agora esse daqui está molhado, tá? Eu vou pegar o outro pra eu não me... Ó, esperei secar lá. Agora eu venho já fazer o acabamento dos olhos, tá? Ou eu faço com a micron, tá? Eu vou fazer com a micron pra vocês verem que dá pra fazer com a micron, tá? Então eu venho aqui na marcação externa. E faço um tracinho com a caneta marrom, tá? Faço todinho ela. Robinho. Ô, Ká, sabe o que eu vou precisar? Que daí depois é precisar do ferro. Porque hoje precisa passar o ferro na carinha pra elas verem. Tá. Tá? Coloca pra sair essa marcação aqui. Vocês viram que não é um olho complicado de fazer. Agora, quem quer fazer as formas menores, igual essas daqui, ó, com um olhinho aqui e quer fazer nesse estilo, mas pra boneca menor, ou até na própria carinha dela, por exemplo, assim, ah, eu não gosto de olhão, vou fazer um olho menor. Você faz o olho menor. Daí, aqui dentro, você usa uma dessas formas aqui também, ó. Tá? Você pega esse olho, pega esse menor, põe aqui, né? Ou se você quer esse olho aqui, pega esse, põe aqui, tá? Então, fica a critério de vocês usar na boneca que vocês tiverem aí, tá? Que ele já foi feito para isso mesmo, para várias bonecas, vários tipos de rostinhos. Ah, meninas, a gente esqueceu de falar que tem que compartilhar em modo público, tá? Porque senão, depois a gente não consegue conferir se você compartilhou. Então, pra não ter erro, compartilha em modo público pra participar do sorteio. E comenta bastante, que quanto mais comenta, mais tem chance de ganhar, né?
Daí eu venho, eu vou marcar esse pretinho do olho dela. Eu vou usar um redondinho aqui, ó. Eu posso usar o redondinho ou o ovalzinho. Eu vou escolher o redondinho, tá? Eu venho, meço ali, pego a minha canetinha e risco, tá? Venho no outro e risco. Tá lá. Daí, aqui só vou passar o preto depois. E eu venho agora com a Micron pretinha fazer o acabamento aqui nos olhos, ó. Daí eu já faço os cílios, ó. Um, dois, três, quatro. Pode ser com a caneta marrom também, tá? Com a caneta preta ou com a caneta marrom. De fazer uma enquete aqui, que tá, eu vi alguma pessoa falando ali que adora, adora olho grande. Comenta aí se vocês gostam de olho maior ou olho menor, pra gente saber. É. Cada um tem um gosto, né? Eu acho bonito assim, zoiuda. Olha aqui, com a caneta, ó, as outras bonequinhas minhas eu fiz com a tinta, mas tá vendo? Olha como que a caneta dá um destaque também. Tá vendo? Que dá pra fazer com a caneta. Olha, a bolinha eu ia fazer com a tinta, mas eu vou fazer com a caneta. Pra vocês verem que dá pra fazer, tá? Só pra mostrar pra vocês. Que não precisa de ter medo, isso daqui é treino. É claro que é uma cabeça simples, gente. Eu não sou especializada em cabeça, tá? Eu tô explicando o jeito que eu faço. Um jeito simples, né? Um jeito simples da gente fazer uma cabecinha. Agora, nós vamos fazer o final dela aqui. Deixar as canetinhas. Aqui você faz ou com a Micron, né? Ah, esse daqui é preto. Também a sobrancelha preta fica feio, né? Não tem a ver com preta, não. Às vezes a boneca tá de rena. Tá? Lembra uma vez que eu fiz rena? Eu lembro. Ficou feio. Cabelo loiro, sobrancelhona de taturana. Ó, eu faço com a Micron, tá? Ou daquele jeito que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ah, o pincel tá aqui, deixa eu pegar aqui. Que ele bem limpo, bem com a marrom, igual da bonequinha, da Celinha. O jeitinho que eu fiz lá. Eu venho, molhei um pouquinho aqui e limpo tudo aqui no pano, ó. Daí eu venho aqui, ó, na curva, ó, bem de leve e faço uma sobrancelha. Daí eu venho na outra e faço a outra, ó. Tá vendo? E já fiz a sobrancelha dela. Cadê o marrom? Aqui. Aqui a gente vai pegar o pretinho. E vamos fazer uns coisinhas aqui, ó. Molho o pretinho. E venho aqui, ó, pra gente fazer um... Depois nós vamos dar luz aqui. Vai fazer uns piquezinhos assim, ó. Ó. De preto, tá? Com a mãozinha leve. Ó. Estão acompanhando? Ó, quase 2 horas de live e estamos com 210 pessoas. Olha! Obrigada, Karen, gente. Karen reforçou aqui. Obrigada, viu? Desde o começo,
pessoal tá firme e forte. E é uma coisa que tem gente que acha chato, né? Mas, gente, tudo que a gente acha que é chato... O quê? Pintar? Pintar. Tem muita gente que acha chato, assim, porque não faz. Tem que fazer. Tem que fazer. Pra poder perder o medo. No começo sai meio... É. Tem gente que fala, ah, eu não sei fazer, não sei o quê. Não gosto nem de ver fazer. Mas tem que perder esse medo, né? Ó, e agora eu venho com o branquinho, ó. Simples, bem primitivo, uma coisa primitiva, nada de luz. Eu não tô dando luz aqui, assim. A luz que eu tô dando, vocês estão vendo como que é? Risquinho. Risquinho com a mão leve, sem acalcar. Ó. Tá vendo? E agora nós vamos vir com o boleador. E fazer a bolinha daqui de cima, ó. Uma bolinha. E a outra bolinha. Deixa eu tirar um pouco. Tá vendo que tá virando carinha já? A Elis Ribas falou que a filha dela que pinta pra ela, que ela tem medo de errar. Ai, Elis. Tenta agora, Elis. Tem que tentar. Agora a gente vem aqui no nariz, ó, e dá uma luzinha, uma sujadinha. Só que o pincel... Tá? Que número que é esse pincel mesmo? É um que você falou? Esse daqui é o 30/0303. E, gente, olha, acabamos a nossa carinha. Deixa eu dar um zoom. Aqui eu daria um pouquinho mais de cuidado, tá? Se vocês forem reforçar, pra não borrar nessa hora, tá? A caneta não sair dos olhinhos. Olha... Foi tudo com o micron. O... Tanto os cílios quanto o contorno dos olhos. Tá? Daí aqui, ó, eu vou passar um pouquinho do preto. Aqui. Nesse do meio. Ih, Sônia Santos, carrega aí o celular. Ah, que pena. Ela falou que a bateria tá acabando, o meu tá também. Mas não é no meu que tá a live, então tá bom. Pensou? Ah, todo mundo elogiando a carinha. Tá vendo? Vocês conseguem agora a fazer gente também, passa gente. Com ferro. Deixa eu ver se essa caneta aqui tá melhor. Essa minha caneta, ela tá falhando. Boa noite, Roseli Nizimoto. Oi, Roseli. Gislene Ferreira, falou Amanda. Tá com a gente. Já falei com ela, ela fez o gato. Né, Roseli? Aí. Terminamos a carinha, gente, olha. Agora é só passar o ferro, tirar essas marcações. Tu vai mostrar tirando? Vamos deixá-la um pouquinho aqui, porque... Como eu... Ah, verdade. O que, né? Que eu... Ah, aqui, o branco. Você tacou o dedo? Eu taquei o dedo, mas não saiu, não. Não borrei, viu, gente? Passei de levinho. Tá, a gente deixa ela secar um pouquinho e depois, por fim, no final, não, eu mostro. Pra não passar a pistola de cola quente que apaga. Como assim? Ah, tá, é aqui. Mas o ferro já tá ligado lá, não vai precisar. E eu já deixei uma carinha pronta para eu colocar nela.
Cadê aquela carinha que tava pronta? Aquela, a bonequinha tem carinha aqui de sabida. Ó, essa daqui eu pintei com a tinta aqui. Também não tirei com ferro, tem que tirar. Tá vendo? Deixei um pouquinho mais grosso. E essa com a Micron, ó, tá? Faz os cílios daí com a canetinha marrom, tá? Que eu acho que vai ficar mais bonito, tá? Eu vou esperar ela secar um pouco. Depois a gente passa o ferro pra vocês verem. Agora vamos... Põe pra lá pra mim. Ah, eu vou precisar da Micron de novo. Eu vou marcar a carinha do gato pra elas verem. É, passa de novo lá pra mim, filha, se levou pra lá. O quê? Eu vou pintar a carinha do gato. Só fazer com a Micron. Meninas, é, pra quem chegou agora, pra quem não viu, os gabaritos já estão à venda, tá? Na lojinha gatosefuxicos.com.br. E é facinho de usar. Deixa eu ver se vou abrir aqui. Ó, mostrar pra vocês aqui que tem o combo, tá vendo? Tem como você comprar o kit da Monique, que já vem com gabarito. Vem com um gabarito. E daí tem os gabaritos à parte e também o combo com os dois gabaritos. Ó. E daí tem outras coisinhas aqui também, ó. Pode ir, que é ó. O momento merchan, mãe. É. Ó, o gatinho tem um quadrado, um retângulo que dá pra fazer o olhinho dele aqui. Ah, eu tô marcando com isso. A Débora falou, é melhor pintar o rosto depois da cabeça cheia? Ah, eu gosto. Eu gosto mais, Débora. A Mel Freitas, Camilinha, eu quero ganhar a bruxinha. Ó, tá vendo o retângulo? Já fiz o narizinho do gato, tá? Eu usei o gabarito número 1, tá? O dela, o gatinho, tá aqui. E o dela, esse aqui, mais esse, tá? E a boquinha, tá? Essa boquinha aqui. O gabarito número 1. Esse outro gabarito aqui é o número... Não, é o número 1. O 2 é esse daqui, que é o redondo. O redondo, daí tem o sorrisão, as carinhas de bichinho. Essa carinha aqui que eu falei que eu tô fazendo uma boneca que vai ter esse olho aqui. Esse olho aqui da bruxinha também, tá? É verdade. Eu esqueci. Esse olho aqui é o olho da bruxa. É o olho do... Aquele coisa de porta, como chama? O painel de porta, a bonequinha do painel de porta, o da bruxa, tudo esse daqui, ó, tá? Esse olhinho aqui, do gabarito número 2. Então, vamos fazer o gatinho. O gatinho aqui, daí tem um olhinho pequeno. É, os gabaritos podem vir por carta? Pode. Pelo correio, ela fala? Sim. É, pelo correio, Lisete. Ó, o gatinho... O gatinho, deixa eu ver aqui, qual que é o tamanho do... Aqui, ó. O gatinho tem o gabaritinho também, ó. Tá mostrando aqui? Uhum. Ó, aqui a gente vai usar aqui, ó. Esse, a gente vai... Eu não marquei, tá, gente? O certo é a gente marcar igual eu faço lá no começo. Marca, ó, o olhinho, daí venho aqui... Tá? Daí, aqui os cílios dele. Cílios. Vem pra cá. Um, dois. Um, dois. Daí, um aqui. Gente, é, o gabarito é 20, tá? Estão perguntando os gabaritos 20. E se você compra o combo com os dois gabaritos, 35, ok? Daí, a gente vem com a Micron e pinta. Nossa, a minha Micron que tá ruim, filha. Duro que eu misturei caneta boa com caneta ruim. Vocês já viram isso? Eu sei que eu tenho caneta nova aqui no meio das... Que eu faço isso com as maquiagens. Puta. E depois, pra saber qual que tá bom, né?
as canetas de delineado, tudo misturo. Daí aqui ele tem uma sobrancelha também. Eu tô olhando aqui no gabarito que tá no molde, tá? E daí o narizinho dele é vermelho. Eu venho com... Não sei se vai secar, né? Depois eu tenho que tomar cuidado pra não borrar o nariz dele. Passo dentro de onde a gente marcou com o gabarito lá. Já vou marcar com a Micron. Mãe, carta registrada tem frete? Nossa, cai agora. A gente vai ter que ver isso daí. É, vamos nos informar. Quem que tá perguntando? É, Elis Ribas, acho que tem que ver nos correios. Agora, né? A gente vai ter que ver isso daí. Ó, oh, a Karen falou que tem o custo da carta registrada. Ah, tá. Tá bom, Karen. Que bom que você respondeu, amiga. Karen é sabida. É. Ela mandava pra Cláudia. Ela é sabida mesmo. Ah, eu acho que hoje em dia, pra ter alguma coisa que não custa nos correios, é ruim. Difícil. Tá vendo, gente? Olha, eu pintei ele todinho com a caneta Micron, tá? Só o nariz que eu não tenho caneta Micron vermelha, tá? Quem tiver... É uma gatinha, né? Que ela tem um lacinho na... Aí. Daí a gente faz depois um pontinho de luz branca aqui, ó, com o boleador. Meninas, o valor do frete do gabarito a gente já vai ver depois, assim que acabar a live, tá? E realmente tem, a Karen disse que é mais ou menos R$8 a carta registrada, então a gente vai arrumar lá no site depois. Porque como que tá no site, filho? Eu acho que tá com frete normal, né? Que já calcula direto do site. Sim. Daí estão falando que o frete tá caro. Ah, tá. A gente vai ver isso aí. Sim. É que a gente é iniciante nessa área de... tudo é novidade pra gente, tá? Então, vocês tenham paciência, que a gente tá começando agora. Eu não amarrei direito pra não borrar o nariz, tá? Então, reserva ali. Então, vamos pôr a cabecinha dela. Agora você leva ali pra mim. Daqui em cima. Aqui vai, eu só vou mostrar, eu não vou colocar. Ah, a Kelly entrou. Aqui. Oi, Kelly. Oi, Kelly. Aqui vai a gola. A gola é como da selinha, só que a da selinha eu usei uma golinha de crochê, essa daqui é uma golinha de bordado inglês. Eu alinhavei a mão e costurei aqui, ó, com o ponto invisível, tá? Daí ela fica grudadinha no vestido, ó, tá? Precisa mostrar pra vocês como que faz? Ou a gente pode passar adiante? Respondam aí, se ficou dúvida. É, qual que era a dúvida também da outra? Ah, aqui, do pezinho, né? Uhum. É, como que chama? Será que ela tá aí ainda? Vê se ela tá.
Ixi, não lembro mais quem que falou do pezinho. Ai, deixa eu pegar. Eu tirei a... Aqui. Agora nós já vamos colocar a cabeça. Pra gente colocar o cabelo e finalizar a nossa bonequinha. Tá? Aqui a gente tem que colocar a rendinha no pezinho dela. A gente já vai pôr. Elas falaram que pode passar, mãe. Pode, então tá bom. Pra Monique ficar com a carinha tortinha, a gente deixa ela um pouco torta, ó. Eu costurei ela levemente torta, tá? A cabeça é assim. Se você quiser deixar a cabeça assim, tudo bem, tá? Eu gosto de deixar ela um pouquinho assim, bem pouquinho, tá? Eu deixo aqui, ó, um dedinho do pescoço, tá? Mais ou menos um dedo aqui. Ela tem a cabeça grande, por isso que ela tem esse negócio grande, porque ela é uma cabeça pesada, né? O cabelo dela também vai dar uma pesada. Então, a gente deixa bem reforçado. Daí, você costura aqui como você quiser. Eu costumo costurar assim, tá? Deixa eu... Fazendo isso aqui. Pegar um pouco mais. Tem gente que não gosta de costurar assim. Você consegue virar um pouquinho pra cá, mãe? Virar como? As costas dela, costas. Ah, pra mostrar. Assim. O buraquinho aqui eu não tampei, tá? Vocês tampem aí a de vocês. A Ivanilda que perguntou do pezinho apareceu. Calma aí, que a gente... Apareceu, Ivanilda. A gente já vai pro pé. Depois eu vou colocar a rendinha nela e vou te explicar como é que pinta ele. Bora compartilhar aí, gente. Cadê todo mundo? Quero só ver depois se ganhar o sorteio não estiver. Daí, e daí não compartilhou, né? É, daí a gente vai sortear outro. O do kit é pro compartilhador, tá? Daí nós vamos sortear os três projetos. O gatão vai ser o gatão, o cachorrão, o dogão e a bruxa, tá? Vamos aqui. A bruxa Morgana. Quem quer ganhar? Falem aí quem quer ganhar. E tem um monte de gente, a Olinda Ribeiro, a Kátia. Toda vez eu esqueço o nome dela. Davis. Olha lá, tá vendo que a carinha já fica tortinha? Ellen Basquinhana tá aqui. Roseline Zimoto. Marília dos Santos. Olinda Ribeiro. Elis Ribas. Andréia Santos. Você lembra o nome da pessoa que falou? Do sapatinho? Sapatinho? Ivanilda? Acho Ivanilda. Que era Ivanilda. Olha, o pezinho, dá pra ver aqui onde tá ou só tá pegando aqui? Tá, tá pegando. Ó, o pezinho, lá no molde tá assim o desenho do sapatinho, ó. Você vai ter que riscar com a caneta, essa caneta Friction, essa que apaga, tá? Ou com lápis mesmo, você pega e risca aqui, ó, o desenho do sapatinho, tá? Como se fosse o sapatinho lá. Daí você vem com a tinta PVA e preenche onde você riscou, tá? Tinta PVA preta ou a tinta de tecido preta,
tá? Daí, ela fica assim. E nós vamos colar uma rendinha de um lado e do outro, tá? Eu deixei a rendinha um pouco maior aqui. Ah, o Laércio tá aí, tava quieto. É, ele deve ter batido perna, será? Foi bater perna em outra live? Foi não, né, amigo? A turma do fundão tá... Eu acho que tem que ganhar, estão participando. Não! Tá tudo participando. Os colegas. Que bom. Da outra vez, a Mônica Yamamoto ganhou, né, Mônica? A Mônica ganhou o projeto da Monique, não foi? Foi a Monique que ela escolheu. Ah, gente, vocês vão poder escolher. Eu não vou falar o cachorro, o gato. Vocês vão escolher, tá? Esses projetos novos. Ou se quiser os outros também, eu vou deixar a escolha de vocês. Tá? O que vocês quiserem escolher. Aqui é só isso daqui, a rendinha que eu coloquei aqui. E daí, eu utilizei na ponta um fio de juta. O Laércio falou que ele tá fazendo um gorro de crochê. Lá, você tá fazendo... tem uma coleção de gorro e cachecol, né? Porque eu lembro em Gramado, lembra que ele tinha uns 20 cachecol diferentes? Ô, gente, nós temos uma coisa do lá pra contar que nós esquecemos. Dos cachecol, vamos contar agora? Ah lá, lembrou, hein? Gente, a gente tava na nossa viagem de Gramado, tem tantas coisas, uma delas... O Laércio tava com uma mala gigante que era do tamanho dele. Maior que ele. Parecia que a gente ia ficar um mês lá. É, mas vocês não sabem. Não sei o que, que ele foi pegar na mala, você lembra? Bem no aeroporto. A gente tava no aeroporto, bem todo mundo de boa. De repente, o Laércio queria pegar uma blusa que tava lá no fundo. Na hora que ele abriu a mala dele... Só saiu o cachecol. 5 mil cachecóis. Gente, e a blusa, nada da blusa. Ele foi tirando cachecol no aeroporto, isso, né? Tirava, era só cachecol que saía. E levou um cachecol para cada dia da semana. Uma mala só de cachecol. Ele achou que ele ia usar todos os cachecóis do mundo. E fez frio, hein, aquela não viagem. Não era que você levou uma mala só de cachecol? Conta aí. Nossa, a gente zoou quando viu aquela mala cheia de cachecol, hein? Todo mundo ficou zoando ele. Daí a gente só usa... pérola dessa viagem. Só, né, cara? Tem as pérolas do noivo da Camila também, mas ela não deixa eu contar. Fala. O noivo da Camila foi junto, né? Aqui, um botãozinho aqui e o botãozinho do lado de cá. Ele vai escutar ali, vai... O do lado de cá vai vir aqui ver o que vocês estão falando dele. As pérolas. Ah, mas da bota tua a gente já contou também. Que a bota despedaçou tudo. No meio da viagem. Ai, bota velha que é confortável, que é gostoso de usar. Só não pode estragar, né? Fazer o quê? Eu acho que o Lá nem tava lembrando os cachecol que ele levou. É, não sei quem que falou aqui, que passou o comentário. Falou assim, já até tô imaginando a sua risada. Olha que a gente viu aqueles tanto de cachecol. Ó, o cabelo do kit vai assim também, tá? Eu costurei no meio. Eu dei lá. A gente
dar a volta em 40 centímetros, tá? Na régua de cabelo, ou quem não tem régua de cabelo, pega um papelão, uma tampa, o que você tiver de 40 centímetros, ou até um pouquinho mais, tá? E você dá várias voltas. Tem que pegar aqui, ó. O Jorge falou assim, dessa eu não sabia. Jorge, olha, ele... Você ia morrer de rir, não tinha roupa de frio, Jorge, só tinha cachecol. Não tinha blusa. Nossa, uma mala cheia de cachecol. Olha, gente, aqui. Essa lã é a lã própria para feltrar. Quem é craque em feltrar, você vem e feltra ela. Ela fica linda, feltrada. Mas, para facilitar, e aquela lá eu fiz também, eu colei, tá? Olha aqui atrás. Eu colei, foi colado. Eu costurei ela antes, tá? A gente mede, tira um pouquinho pra lá. A gente mede aqui. Fica aqui até aí, menina. Nossa, tanto de gente falando aqui que já usou o bota e ficou sem sola. Acho que já aconteceu isso com todo mundo, né? Ó, o cabelinho a gente deixa que é harmonioso, ó. Você escolhe onde você quer pôr, tá? Olha a sobrancelhinha dela. Eu deixei um pouquinho antes. Agora, assim não. Eu gostei mais assim pra baixo, tá? Aí você mede lá, tal, vem aqui atrás. Tem dessa lã pra vender na lojinha? Olha, ainda não. Eu comprei pros kits. Se sobrar, eu vou ver, porque eu comprei um tanto de lã lá. Só que eu, na verdade, eu nem sei o tanto que vai dar, sabe? Tem que ver os kits primeiro, né? Depois que eu fizer os kits, as que sobrarem eu vou colocar na lojinha, tá? Porque eu tive que pedir, porque pra fazer os kits dela, eu tive que pedir. Daí eu comprei. Olha, tá vendo? A gente vem aqui. Vem puxando. Eu fiz um laço mais aqui em cima. Eu não peguei o coisinho de amarrar. Ô Jorge, quando lá foi na tua casa, ele não levou um monte de cachecol, não? Quando ele foi no... Eu não coloquei ainda a cola, né? Em cima. O lá tem coleções e coleções de cachecol. Um mais lindo que o outro. Por isso, é tão lindo os cachecol dele que ele quer levar tudinho nas viagens. Aqui, quem quiser filtrar, daí vem filtrando aqui, tá? Mas eu passei cola, como eu falei pra vocês, a Monique foi feita com cola, tá? Também não precisa um montão de cola não, porque o laço já vai... Dá pra ver aí? Deixa eu ficar aqui. Uhum. Assim tá perfeito. Eu deixo o cabelo meio frouxo, não aperto tanto. Cara, se eu não me engano, os lacinhos do cabelo dela caiu ali embaixo, não caiu? Na mesa? Aham. Caiu? Caiu. Eu tô amarrando com o fio encerado. Não tem necessidade. Você amarra com o fio que você tiver ou com a própria lã. Você amarra com a própria lã. Eu puxei um pouquinho mais pra cima o cabelinho dela. Daí a gente vem aqui, ó. Dá uma
arrumada, uma bagunçada, na verdade. E eu vou colocar o laço depois. Mônica Yamamoto entrou. Oi, Mônica. Adriana Oliveira, tem carinha, tem os rostinhos prontos na lojinha, sim. Tem da Celinha. Ah, é da Celinha, né? A da Monique, depois que eu fizer os kits, eu vou ver se eu disponibilizo lá também. Pode mostrar esse aqui? Esse aqui que tem, ó. Esse daí é da bonequinha Celinha, tá? Depois que eu fizer os kits, que... Se der tempo, eu coloco lá na lojinha. Obrigada, Andréia. Andréia falou, você trabalha muito bem. Amo ver seus trabalhos, Andréia Santos. Ah, obrigada, Andréia. Muito obrigada. Leide, quando que é seu aniversário? Ela falou que quer ganhar de presente de aniversário. Quer uma bonequinha, Leide? Você podia começar a fazer bonequinha, né? Aquela lá, eu fiz assim, gente, ó. Tem que pegar o trabalho de paciência, ó. Vem e faz assim, ó, tá? Enrola um por um. Como aqui a gente tá com pressa, eu não vou fazer, tá? Mas vocês estão entendendo aí, ó? Pra ficar igual? Vem e enrola. Cada um. Benício Oliveira, tá? Lu, você é muito caprichosa, gosto muito de ver você trabalhar. Obrigada. Ó, o lacinho. Lacinho, eu falo que é igual lacinho de criança, né? Como criança faz laço, quando a gente ensina uma criança a fazer laço. É simples. Então, o segredo do laço é você vir aqui arrumando ele, ó, tô fazendo bem câmera lenta. Ó. Tá? Você vem arrumando, vai ajeitando todas as partes do laço, ó, tá? Ó, ó, e puxa. A Soraya perguntou se fosse fazer um menininho, como que faria o sapatinho? É só fazer tudo pintado, não botinha, é? Botinha, Soraya. Faz tipo bota. Verdade. Nossa, o corpo da Monique... Ao invés de ser aberto aqui, faz fechado, né? O corpo da Monique na versão molequinho ia ficar lindo mesmo. Daí você faz aqui, tá aparecendo aqui? Uhum. Aqui, ó, você faz botinha e faz cadarcinho. Igual eu fiz aqui na bruxa, ó. Ó, você pode fazer cadarço. Tá vendo? Com linha de bordar, tá? Da cor que você quiser aí. Que lã é essa? A Lenice perguntou. É, como que é o nome mesmo? É lã natural. Lã natural. É. Vem aqui. Cola. Passa outra. Esse ângulo aqui tá pegando a coberta dos gatos ali atrás. Tá? Ah, e o Felps não tá ali? Ele saiu? Saiu pra comer e dar uma voltinha. Viver a vida, finalmente. Dormiu o dia inteiro. E hoje ele não apareceu aqui, gente. Viram? Hoje ele não quis dar o ar das graças. Ai, meu Deus, o que eu tô fazendo aqui? Calma. Aí, melhorou. Pega as coisas bonitas ali, ó. Tá pegando? Vocês viram que a gente deixa a cama do Felps? Eu tenho que deixar a cama dele ali, que é um cobertor, pra que ele fique o dia inteiro aqui comigo. Ah, se eu não deixar essa cama dele aí. Já cedo, ele quer vir pro ateliê. O ateliê fica aqui no meu quintal, né? No fundo da minha casa. E ele fica lá na casa à noite com a gente, né? Dorme lá comigo. E de manhã ele vem pro ateliê. Já cedo.
Ele... Até domingo, pode ser o dia que foi, ele acha que é dia de trabalhar, né, Camila? É. Tem que deixar a cama do Felps ali. Ó, daí é o que eu falei aqui. Depois, com calma, vem e vai fazendo assim no cabelinho, ó. Tá? Vai torcendo. Eu fiz assim naquele lá. Esse daqui a gente fez com pressa. Então, não ficou muito legal, tá? Mas foi nesse processo aqui, tá bom? Ó, gente, tinha muita gente querendo ver o Papai Noel. Vou deixar a imagem mais aberta assim, que daí vocês conseguem ver. Ó, vou deixar uma Monique pra cima e a outra embaixo. O que vocês acharam? Vão comentando aí, a gente vai preparando aqui pro sorteio. Sorteio. O que vocês acharam? Você quer ir mostrando, mãe, as outras bonecas? Que tá bem aberto aqui agora, ó. Dá pra você mostrar. E eu derrubei a linha. Essa linha aqui não pode derrubar, que ela vai embora. Então, aqui, ó. Esse daqui é o projeto novo que a gente tem, né? Que eu mostrei pra vocês. Que é a bruxinha. Ó. A bruxa atrás, ela tem a capa, né? Quem gosta de bruxinha, né? E os olhinhos tem no gabarito também, os olhinhos desse formato. Dá os bichinhos dela. Aqui. O gatão, eu mostrei, né? Pra quem não viu, derrubei tudo. Que esse é o gatão. Com o seu peixe de estimação, que ele não come peixe, ele tem um peixinho de estimação. Que esse gato, ele come ração. É igual os nossos. E o cachorrão. Daí, aqueles lá são os projetos de Natal. Eu tenho o... Tira. Eu fiz no final do ano. O Papai Noel... Aqui. O Papai Noel com cachorro, o de cachorro eu vendi, mas vou fazer o projeto, né? Que ele é a pantufa de cachorro, o outro. A pantufa de cachorro e ele tem os cachorrinhos. Cachorrinho no bolso. E esse aqui é o Papai Noel de gatinho, que ele tem o ratinho aqui. É o Papai Noel gateiro. O outro é o Papai Noel cachorreiro. E daí tudo de Natal, com suas touquinhas de Natal. Aí tem o gnomo, o gnomão aqui, que vai ter também o projeto. Talvez eu dou uma reformulada neles, né? A duende, essa é uma duende, né? Tira pra lá. Ai, caiu lá. E a doente. Que tem um gato também na mão. Vamos fazer o sorteio? Vamos fazer. Como que você vai querer fazer, mãe? Os três projetos. E daí eu o kit. Então a gente vai sortear... Quatro. O kit eu faço do cachorro ou do gato? A pessoa escolhe tá. O kit. Então vão ser. Então vão ser quatro. Quatro pessoas. Sorteio. Um vai ser o kit, que vai ser a primeira pessoa. A primeira pessoa, o kit. E daí, depois, três projetos. É, só que a primeira pessoa tem que ver se compartilhou. Sim, sim. Né? A gente vai conferir. A gente confere e vê se compartilhou no modo público. Então, Karma. Vou colocar quatro aqui. E as demais, as outras três, as que estiverem aí. Vamos lá, hein? Ó, tananana. Cruzem os dedos. O cachorrão ou o gato. O kit que vocês quiserem. Vamos ver. Dá um. Ó, a primeira foi a Amanda Steika.
Daí depois, Ines Pires, Erenildes Silva Santos, Jaísa Fernandes. É, mãe, vamos fazer assim pra gente se organizar? Vai conferindo se a Amanda Steika compartilhou, que eu vou acompanhando os comentários pra ver quem que vai aparecendo aqui. Se você foi uma das sorteadas, aparece. Apareça aí, que daí... Não compartilhou. A Amanda está aí? Acho que não. A Amanda é a Amanda lá da Cheiro de Pano. Tá aparecendo aqui no celular? Uhum. Então, não tá, tá, gente? Ela não compartilhou. Quando vai compartilhar, tá? Tem que compartilhar em modo público, tá, gente? Porque senão a gente não consegue ver. E ela não tá aí também, né? Acho que não. Vamos ver. Bom, então, se a próxima, que é a Ines Pires, compartilhou... Ines Pires. Também não. E tem que estar online aqui, gente. Também não, Ká. Outra. Erenildes Silva Santos. Vamos ver, Erenildes. A Erenildes. Ela tá sempre aqui. Isso, tá mesmo. Ah, compartilhou. Parabéns, amiga. Ganhou o kit. Ganhou o kit. Você escolhe o cachorrão ou o gatão. Parabéns, amiga. Ela comprou a selinha. O que que ela... Depois eu vejo. É melhor não falar, que senão eu falo besteira, né? Tá, então a Erenildes ganhou o kit. Ganha, depois você escolhe. E as outras que foram sorteadas, ninguém tá aqui, Jaísa, gente? Jaísa Fernandes, tá? Não tá. Se ninguém estiver, a gente vai sortear mais 3 pessoas, que daí são as ganhadoras dos projetos. Então, só esperar um pouco, porque os comentários... A Jaísa também não compartilhou, talvez ela não esteja aí também. Então, vamos fazer de novo. Então, são 3 projetos. Tá. Né? Também não compartilhou? Não. Então, por enquanto, só ele e o Nildes, né? Vou colocar para 3 agora. Deixa eu ver. Tem que ser aqui, repetir o sorteio, né? Uhum. Deixa eu ver. Regina Bueno, não? Primeira, Deise Folatri. Ó, Erenildes Silva Santos já apareceu aqui. É ela, né, Erenildes? Uhum. Tá online, então tá tudo certo da Erenildes. Também não. Ah, a Deise Folatri, se ela estiver aí, ela compartilhou, tá? Vamos ver se ela está. Vamos ver a outra se compartilhou, Regina. Lembrando que tem que ter compartilhado, tá, gente? A gente falou a live inteirinha. Então, depois não adianta. Regina Bueno. Quem é injusto com quem compartilhou, tá? Então, eu espero que vocês entendam. Tá, Regina parece que não, se for a mesma aqui. Vamos ver se tem mais outra Regina. Não apareceu também? Tem que esperar, porque também é... só Bueno, né? É meio atrasadinho. Só aqui. Regina Bueno. Não compartilhou. Tá, outra. Adriana Priscila Zupone. Também não. Não compartilhou. Então, daqui, quem compartilhou foi a Deise Folatri. Se ela estiver aí, ela ganhou. Essas duas não. Então, pode fazer o sorteio de mais 2 pessoas. A Amanda está presente, mas ela não compartilhou, né, gente? Não. Não compartilhou, Amanda. Amanda estava aí.
Porque é... Tem um monte de gente aqui que compartilhou. Então, é injusto, né, com quem compartilhou. Vamos fazer de novo, ó. Então, quem que foi que compartilhou aí? A Deise? A Deise foi lá. Então, eu vou anotar aqui. Aí... Se ela aparecer... tem outra Deise que apareceu aqui, não é ela. Folato. É, Deise Folato. Eu vou anotar aqui, se ela aparecer. Então, tem mais dois sorteios aqui pra gente fazer. Tá, então... Ah, é, como tinha colocado quatro, tinha aparecido esse nome aqui também. Então, vê ela, Valdemira Ramos Ferreira. Valdemira. Compartilhou. Compartilhou? Valdemira. Valdemira Ramos Ferreira, ó. Ela compartilhou, tá vendo? Aí, deixa eu mostrar aqui. Ah, não tem como mostrar. O quê? Quando vai compartilhar, ó, gente, é só compartilhar e daí fica aqui, ó, público, tá vendo? É aqui que você coloca como público. Se você deixa só para os amigos, a gente não consegue ver se não segue você, entendeu? Que mais? É, então, duas que compartilharam, vê se não tiver. Calma aí, a Valdemira e a Deise. Eu tô esperando o comentário delas, até agora nada. Pode fazer de mais um, pelo menos, para eu procurar aqui. Então, deixa então. Deixa eu só tirar uma foto aqui pra gente não esquecer o nome delas. Vamos lá. Então vai conferindo, ó, gente. Sorteamos aqui Roberta, Helena, Zarpelon. Já ganhou. Lucinha Miller. Vê essas duas primeiras, mãe. Quem? A Roberta primeira, né? Uhum. Ah, a Rô compartilhou aí, tá certo. E a Lucinha, a Lu, todas nossas amigas. Vamos ver se a Lu... A Lu não compartilhou. Ah, compartilhou lá. Se tiver aí, ganhou também. Projeto. A escolher, tá? Oi, a Lucinha. Valdemira está aqui. Ah, está. Então, já deu os três projetos. E o último, agora, como não estava... Roberta Zarpelon está aqui. Tá. Projeto. Então, deu, né? Sim. E o kit, ela não está. A pessoa não está. Do kit, tá? Tá. A primeira? Ah, ela respondeu aqui. Ixi, esqueci o nome dela. Agora a gente falou tanto nome. Você não anotou? Você tava anotando. É. Calma aí, é só voltar as mensagens era aqui que eu vejo. A Amanda, não deu. É aquela que ela comenta bastante. Esqueci. É. A gente assiste a live de novo pra pegar. Tá. Então quem tá ganhou, certo, chama nas mensagens que facilita, gente. Gente, muito obrigada. Vou ver aqui quem tá aqui. A Leide. Tá a Cacá. Tá aqui firme e forte, amiga. Obrigada, viu? Tatiane Teles. A Claudete. Claudete Messias. O Pedro. O Pedro também aqui, tá aqui, ó. Iranildes. Iranildes. Ah, Iranildes. Olha, a gente já tava esquecendo. Ô, cabeça oca, né? Iranildes que ganhou o kit. E daí as outras três, os projetos, tá? Muito obrigado, tá? Pessoal, muito obrigada. Obrigada por tudo. E até a próxima live. Vamos ver se a semana que vem a gente marca. O que vocês querem que a gente faz? Fala aí. Fala agora, que daí a gente escolhe aí. O que fazer na próxima live? Vou fazer uma enquete. O que vocês querem fazer na próxima live? A bruxa... O cachorro, o gato, o que querem fazer? Cibele, obrigada, amiga, por você estar aqui todo esse tempo na live. A Nilda Zerbeto, obrigada. A Janice, obrigada, amiga.
O Pedro, obrigada, obrigada, viu, Pedro? Depois mostra a bonequinha pra mim, tá? Eu quero ver, muito obrigada. E a Leide, obrigada. Silvia Azevedo, a Soninha Tonieta, Sonia Tonieta, Soninha Amiguinha, melhor falar Soninha Amiguinha. Neiva Casagrande, muito obrigada, pessoal, muito obrigada mesmo. E a gente escolhe, tá, o próximo projeto depois a fazer, o que vocês... Vamos fazer uma enquete lá, tá? Muito obrigada, beijos, até a próxima live. Vou ver se a gente consegue marcar, quem sabe na quinta-feira que vem, nesse mesmo horário. Né, Ká? Uhum. Beijão, bom, gente. Tá? Beijo. Obrigada. Beijo. Tchau.